Boa tarde, pessoal. Vamos voltar. Ah, tá. Tá legal. Qualquer coisa você já fica com ele em punho. Se precisar, você já usa. Bem, pessoal, boa tarde. Vamos lá, todos já abastecidos? Vamos lá? 3, 2, 1. Atenção, na hora de Jô Soares aqui. Vamos lá, Ruth. A Ruth está chegando. Bom, pessoal, a proposta é que a gente avance agora nos outros temas da resolução. Não que a gente não vá mais falar de diária hoje, mas vamos deixar para o final. Agora a gente vamos avançar nos outros assuntos, senão a gente não vai passar para os outros assuntos. Então é importante que a gente agora siga em outras questões. Esquecendo um pouquinho essa questão do táxi, do hotel e tudo mais, né? Então eu queria, assim, veja, deve ter pessoas assim com questões. A Josiane está aqui com o microfone, já para levar para quem tiver alguma questão, e a gente vai agora em outras, nessas outras questões. Não é diária, né? Se falar em diária, a gente vai cortar o microfone. O anel já não vou falar de diária. O problema de diária, não tem mais cafezinho lá no curso, já atingiu o limite, pô. Cafezinho vai ter, viu, Gilmar? Só café. Bom, Gilmar Ogava, do Conselho da S. Eletropaulo. Eu vou fazer uma pergunta e vou embasar um pouquinho ela, que é sobre a questão da representatividade das entidades. Reza lá o artigo 8º da Constituição Federal, que trata da questão da representatividade das entidades ou instituições no que se refere à defesa dos direitos e interesses coletivos ou individuais da categoria, inclusive sobre questões judiciais e administrativas. Considerando também que a própria CLT trata da associação em sindicatos e semelhantes, e no seu artigo 513 ela especifica suas prerrogativas, que são representar perante as autoridades administrativas e judiciárias os interesses gerais da categoria, profissão liberal, né, e ou interesses individuais dos associados. Lá no seu artigo 534, também normatiza a atuação das federações. E aqui eu não falo só da Federação da Agricultura, da Indústria, do Comércio, etc. Em cujos estatutos devem conter as prerrogativas desta representação em nome das pessoas físicas a elas associadas. Pergunto, por que mudar o conceito de entidade representativa, conforme verificado no inciso 4º do artigo 2º da 451 atual, que está em desconformidade com a própria Constituição Federal e demais legislações que regulam a representatividade? Essa é uma questão. Uma sugestão, né? Lá no inciso 5 do parágrafo 2º do artigo 5º da resolução, poderia ser colocada uma vedação, uma sugestão de acrescentar esse inciso 5º.
né, que seria vedar a participação de pessoa física que não tenha mais vínculo formal com a entidade representativa. Sanaria essa questão. São duas formas de ver a coisa. Então, minha pergunta é, no nosso caso, por exemplo, a Federação da Agricultura, nós temos lá 325 mil propriedades rurais dentro do Estado de São Paulo. E o Estado de São Paulo tem 645 municípios. Desses, nós temos representação direta, com sede física, em 537 municípios para cuidar de toda essa turma aí. Aí você diz que o indivíduo é indicado para aquela função pelos seus representantes, e daí ele toma a posse e dá tchau para a entidade se ele quiser. Pelo que eu estou entendendo dessa forma, dessa redação. Por isso que ou muda, né, essa questão que foi colocada lá no inciso 4 do artigo 2º, ou acrescenta uma dessas vedações, que se ele se desvincular, não, o cara foi mandado embora, não é mais produtor rural, mudou de ramo, e aí vai representar o produtor rural? E, quando eu falo produtor rural, eu falo qualquer outro, o comércio, a indústria, etc. e tal. Né? Então, essa é a minha dúvida. Tá? Isso não está claro, né? E eu acho que isso cria um problema sério para a questão da representatividade por entidades que têm esse potencial, têm esse porte, têm esse lastro dentro do estado em que atua, no caso do Estado de São Paulo. Obrigado. Vamos lá, Gilmar. Só que você precisa do microfone. Está aqui. Ele só quer complementar a questão. Boa tarde. Sou Riz Donaldo, né? Suplente e secretário executivo da COEL, Ceará. Uhum. Dentro desse contexto, Bragato, eu estava até discutindo com o PC aqui, no artigo 5º, relacionado com o artigo 3º, onde ele fala da indicação por unidades representativas, e entendemos que no parágrafo 1º, inciso 1 e 2, ele torna-se nulo. Né? Se a gente observar o ou que é colocado aí, uma vez que os indicados devem necessariamente serem formalizados pelas entidades representativas. Tá? Então, não há que se falar em consumidor titular ou representante legal, já que, se ele é indicado, conforme está no parágrafo único aqui, o artigo 3º, ele diz que já é suficiente para ser conselheiro. Qual foi a intenção. Tá, na verdade, não é bem isso. Não é porque a entidade indicou que ele já é conselheiro. Quem decide... Quem define o novo conselheiro é o próprio conselho. Então, quando a gente fala, traz essa nova conformação, a gente está querendo dizer o seguinte: quem manda no conselho é o conselho e não a entidade federativa. A gente não está aqui regulando o que faz a entidade federativa, o seu papel legal e tudo mais. Isso daí está muito bem colocado, o Gilmar trouxe para nós aí a legislação, isso está absolutamente claro. Né? O que a gente veio trazer é deixar claro que a entidade federativa, o papel dela é indicar, e cabe ao conselho acatar ou não, pode não acatar. Não é a entidade federativa que determina quem vai ser o conselheiro, ela indica. E o conselho vai se reunir e vai decidir. Queremos aquela pessoa que foi indicada ou não queremos? Podemos recusar, né? O conselho pode recusar. Quando ele é indicado, claro que é muito bom que a gente tenha entidades fortes, né? Federativas, como você bem colocou no caso do rural, é muito bem-vindo. Eu acho que a gente não está aqui afastando em nenhum centímetro a importância da entidade representativa. Onde houver, ótimo, se ela puder indicar, ajuda muito, porque, como você falou, tem uma capilaridade grande certas entidades, certas federações, e isso ajuda muito nesse trabalho de representação mesmo daquele público. Né? Agora, o que acontece? A gente está dizendo o seguinte, então, uma vez indicado,
ele não representa somente a entidade federativa, ele é um conselheiro de uma classe de consumo de consumidores de energia elétrica. Podem estar vinculados à entidade ou não, né? Então, ele passa a representar uma classe de consumo. Tem uma outra dimensão, que pode ser muito próxima, como pode não ser muito próxima do que aquela entidade representativa esteja representando. Então, quem destitui um conselheiro é o próprio conselho. Então, não cabe a entidade representativa, num belo dia, falar, não, agora não é mais você, é você, a revelia do conselho. É isso que a gente está querendo deixar, assim, dar o sentido que o conselho deve ter, né? Então, é o conselho quem define, então, quem são seus conselheiros, né? Agora, no momento de compor o conselho, é muito bem-vinda a participação da entidade representativa, que vai indicar. Uma vez indicado, esse é o único papel da entidade representativa. A entidade representativa não tem autoridade sobre o conselho. Não é ela que diz esse não, aquele sim, porque senão a gente está invertendo os papéis. Então é muito importante que fique bem claro o papel do conselho e que não haja transferência de responsabilidade do conselho para a entidade representativa. Então, é nesse sentido. Então, muito bem-vinda, sim, a participação da entidade representativa, mas no papel que tá definido para ela, né? Não, o conselho não perde a sua autonomia, não perde a sua autoridade, né? No sentido de... Porque, como você falou, Gilmar, se a pessoa, de repente, não, até nem pertence mais à entidade representativa, cabe ao conselho fazer uma avaliação. Essa pessoa, esse conselheiro tá fazendo um trabalho, é adequado, ele representa ainda a classe de consumo? Pode representar como pode não representar, né? Então, isso é um papel de gestão do próprio conselho, né? Tá sempre atento se realmente os 5 ali titulares, um de cada classe, né? E os 5 suplentes, se eles realmente estão cumprindo com o seu papel. E caso não estejam, então tem que se reavaliar. Chamar para conversar, olha o que está acontecendo. E se for o caso, em última instância, até substituir, né? Então, com esse caráter de dar autonomia para o conselho, porque senão vai ficar na mão da entidade representativa e não é esse o propósito. Alô? Pega o microfone aí, Gilmar. A entidade representativa, ela indicou o representante daquele segmento. Isso. Entendeu? Uma classe de consumo. Conforme os seus associados hipotecaram para ele essa confiança através das associações. A questão da representatividade aí, ela tem amparo na Constituição Federal. Você desculpa, mas há um erro aí, você não pode. Você pode, o conselho sim pode exigir que aquele conselheiro eventualmente seja trocado. Aí a entidade tem que indicar outro. Pode isso até sim. Pode até trocar a entidade. Isso sim, mas do jeito que está escrito aí, não leva a essa conclusão. Você desculpa, mas o que você está falando é uma coisa, mas o que está escrito lá é outra. Não, acho que não, Gilmar. Pelo amor de Deus. Que não. Aí não. Doutor Bragato? Ó. Negativo. Tanto é, ó, se você pegar o artigo 4º aqui, ele diz assim: a entidade representativa da classe da unidade consumidora deve ser definida pelo conselho. Ok? Então, o conselho define a entidade representativa. E a entidade representativa, ela indica a pessoa que lhe for mais adequada para exercer aquela função. Então, se ela não desempenhou, o conselho vai chegar e vai falar para a entidade, olha, indique é necessário outro. Que se troque o seu representante. Isso. Como Mas pode... isso não está escrito lá. Como pode chegar e dizer, olha, entidade representativa, você... vai ser substituída por outra entidade representativa. O conselho tem essa prerrogativa. Para isso tem audiência pública. Entendeu? Não, mas você tem uma audiência pública. Sim. É verdade. Sim, feito em audiência pública. Você entendeu? O que eu quero dizer é a autonomia do conselho. E a entidade representativa,
o papel dela é indicar. Quando instada, indicar, se assim lhe aprouver. Ela indica. Agora, o fato dela indicar não dá poderes nem a ela, né, de... ela só vai substituir... A entidade só vai ser substituída na renovação do conselho através de uma audiência pública. Não. A audiência pública você vai apresentar os seus conselheiros para a sociedade. Então, nesse caso, ela quem pode decide ser é o conselho. Mas do jeito que está aqui, está complicado. Ele se desvincula. A partir do momento que ele tomou posse... Não tem necessidade dele se desvincular. A única coisa que a gente está dizendo... Então não precisa de entidade representativa. Exatamente. Suprime ela lá. Não é que não precisa, Gilmar. Suprime ela lá do inciso a força, X lá. A força é do conselho. A entidade é um papel secundário nesse processo. A gente não está diminuindo a importância da entidade representativa. Não é isso. Mas a autonomia é do conselho, entendeu? O conselho, se houver uma vacância naquela vaga, ele vai pedir para a entidade representativa, qual que é o caminho natural? É esse, pedir para a entidade representativa indicar um novo conselheiro, que vai ser avaliado pelo conselho. Não é ela indica e tá aceito aquele conselheiro, entendeu? A autonomia é do conselho. Não. Entendeu? Eu não concordo, você desculpa Braga? Aí, mas... Você está trazendo a legislação não é o que está na lei, que não é o nosso ambiente. E não é o que está escrito aqui, pô. Não, Bragato, o que está escrito ali é muito claro. E eu acho que a preocupação que a ANEEL teve, eu trago isso para a iniciativa privada, que eu acho que foi a preocupação que vocês tiveram, mas, no meu entender, também cometeram um erro. Não, a vaga é da entidade. Por quê? Porque como representante da entidade, eu tenho que ser alimentado com informações, com as demandas, com o feedback da entidade. Senão eu sou um ser isolado, eu sou um representante, no caso, da indústria, mas se eu não tiver por trás a minha federação me alimentando com informações, como é que eu vou atuar? Não, eu não a partir tô... Só terminando o raciocínio. Tá a partir do momento que a entidade, por qualquer motivo, ela perde a confiança no meu trabalho, ou muda a diretoria, ou eu mudo de ramo, como o colega falou... Uhum. Nós entendemos que a entidade tem todo o direito de substituí-lo. Desde que o conselho aprove. E como está posto aí, não pode, porque o mandato passa a ser por 4 anos, né, do representante indicado. A entidade não substitui conselheiro só pela sua vontade, é isso que eu estou dizendo. Ela depende do conselho concordar com aquilo, entendeu? Agora, isso não fere em nada a relação que aquele cidadão tem com a entidade que o indicou. Isso, obrigado. Isso continua. Não, eu posso ser, então, continuar representante de uma entidade só porque o conselho quer me manter. Mas a entidade não me mantém mais. Eu não sou mais representante da entidade. Sim, ela não, pode não me quer mais, mas o conselho quer e eu fico lá por causa dessa sim, é isso mesmo. Achamos que isso está errado. E nós achamos que está correto. Dentro do tema ainda, doutor Marcos... Porque o que prejudica a atuação? Qual o fundamento de você empoderar uma entidade representativa no Conselho de Consumidores? Não vejo razão para isso. Doutor Marcos, alô, doutor Marcos. Ainda dentro do tema, tá? Apenas eu vou fazer uma provocação para a gente refletir em cima... do exemplo. Existem critérios para a eleição da entidade representativa da classe. Trago como exemplo a classe rural. Então, temos alguns requisitos, como maior número de filiados, a isso. Representatividade, a regularidade. Então, lhe pergunto o seguinte, nós temos um sindicato rural âmbito municipal. Temos uma federação da agricultura em âmbito estadual. E temos o MST. Sem nenhum viés ideológico. Quem é que vamos indicar para representar a classe rural? O conselho define. Bragato. O conselho decide. Marcos, ainda no mesmo tema, sou Anderson Abreu, Conselho Consumidor da COSERN, Rio Grande do Norte. Eu
eu acho a dissonância aí no próprio mérito. O Conselho, ele tem o conhecimento da matéria. Agora, o conhecimento da classe de consumidores, quem detém a entidade. Uma federação, seja ela de indústria, de agricultura ou de comércio, ela tem toda uma base de assessoria e toda uma discussão com a sociedade civil daquela classe permanente sobre o setor. O Conselho conhece a matéria, mas quem conhece das demandas e das necessidades daquela classe são as entidades que representam o Conselho. Está perfeito. E eu estou dizendo, é muito bem-vinda a entidade representativa, a Fiesp, a Fiergs, todas as federações são muito bem-vindas. O que a gente está dizendo é que elas não têm poder de dizer, agora eu quero fulano, agora eu quero ciclano, elas indicam. Quem decide se aceita ou não aquela pessoa é o Conselho. O poder está na mão do Conselho, não está na mão da entidade. Eu não estou dizendo que a entidade não é importante e que ela não tem esse papel. Ela tem. E é ótimo, funciona muito bem. A gente tem representantes da indústria, da Fiesp, né? Tem o Botese, que infelizmente não está aqui com a gente hoje, e tantos outros, né, que estão aqui. É muito bem-vindo. Agora, o papel de cada ente é que a gente está dando uma definição mais clara de que quem decide é o Conselho. É o Conselho, e uma vez aquele conselheiro empossado, ou seja, ele passou pelo crivo do Conselho, ele está empossado. Ele só vai sair dali se ele renunciar ou se o Conselho, por algum desvio de conduta, alguma situação, o tirar dali. A entidade por si só ela, substituir, não dá. Ela pode até consultar o Conselho. Olha, essa pessoa vai fazer outras atividades, não tem como mais destacar para lá, preciso dele aqui, vou designar outro. Diálogo com o Conselho, resolve, se coloca outra pessoa lá, desde que haja concordância do Conselho. Então, não fere em nada a importância das entidades. Queria aproveitar, né? Bragato, se me permite. Bragato. Emerson, sou secretário executivo do Conselho Emerson, da Copel. Você já estava antes, Camilo? Eu tô aqui. O Camilo está aqui da fila, Emerson. Pode ser? Para complementar, até porque é o seguinte, olha só. Classe poder público, tá? Isso é exemplo real, tá? O conselheiro representava a Secretaria de Estadual de Desenvolvimento Econômico, tá? Ele se desligou da secretaria. Tá? Isso é perigoso, porque ele se desligou da secretaria, saiu da secretaria. Se o conselho quiser, ele fica lá, mas ele não representa mais o poder público. Ele não vai representar, ele não é mais funcionário do poder público, ele não tem mais vínculo nenhum com o poder público. Se me permitir. Então, ele vai continuar. Vamos dizer que o conselho queira, tá? Ele é um ótimo conselheiro. Mas aí, a classe poder público vai ficar sem representante. Porque ele não tem mais vínculo nenhum com o poder público. Ele não tem mais o cargo em comissão. Ele não sabe mais demandas do poder público, porque ele já foi exonerado, entendeu? Então, assim, eu acho que carece de uma melhor redação. Mas aí promove-se a substituição, Camilo. Qual que é o problema? Não, mas se o conselho quiser. Veja, é o conselho que decide. Não, o conselho decide, mas isso é ruim, porque uma classe não tá mais representada. Bragato, o poder público não vai estar mais representado. Então, nas cinco classes. Bragato. Mas o conselho são cinco conselheiros. Não, eu sei, mas veja, isso aí está abrindo uma brecha até para você tirar a representatividade de uma classe de consumo. Porque se ele não é mais funcionário público, ele não pode representar o poder público. Bragato. Entendeu? É isso que eu estou falando. A classe vai ficar sem representação. Ele é ótimo conselheiro, é amigo de todo mundo, o conselho decide que ele fique. Mas ele não representa mais o poder público, ele foi exonerado. Mas o fato dele ter sido exonerado não tirou dele o conhecimento da demanda. Mas você vai desculpar, mas ele não representa mais. Ele não sabe mais o que está acontecendo. Aí substitui. Dentro do poder, ele não sabe mais. Camilo, aí substitui. Qual que é o problema de substituir? Não, mas eu estou dizendo assim, se o conselho não quiser, não substitui. Foi o que você falou. Pregato na esteira. Mas aí esse conselheiro vai estar atendendo esses critérios de ser consumidor titular da classe poder público? Então veja bem. Representante legal ou representante formalmente indicado? Então tudo bem, peraí. Então dentro de alguns conselhos. Não é assim a vaga é dele. Não, não. A vaga é dele. Porque não, tudo bem. O que está passando aqui é o seguinte, a vaga é dele. É, o que eu quero... Não é a vaga dele. Isso, não, obrigado. Peraí, a vaga não é dele. A então vaga... é o seguinte, desde que ele atenda aos requisitos. Lógico. Ah, tá. Mas não era o que estava passando, desculpe. Mas não era. Estava passando o seguinte, ele entrou,
Se o conselho quiser, ele fica. Não, é isso, gente. Tem que atender. A resolução tem que ser lida em todos os seus artigos. Não dá para a gente ler um artigo, o outro artigo, e cada hora ter um entendimento. Tem que ler tudo. Tem que atender. Então, se o consumidor não atende, se o conselheiro não atende os critérios, ele não pode ser conselheiro. Né? Vamos lá, Emerson. Então, Braga, estava ansioso aqui para que... Pessoal, vamos lá. Porque a questão que se levanta justamente é relativa às atribuições, à soberania do conselho. E se há um consenso nesta sala, de todos os participantes, secretários, conselheiros, a ANEEL, é de que o conselho deve progredir nas suas possibilidades, na sua amplitude, nas suas decisões. E, felizmente, é essa a posição da ANEEL. Não fosse, estaria sendo cerceado o exercício do conselho. Porque, veja, assim como lá um prefeito, ele alça esse cargo, né, é eleito pelos munícipes, na via de um partido, né, ele chega a prefeito vinculado a um partido. No dia que ele toma posse, ele é o prefeito do município todo, de todos os munícipes. E ele não é mais prefeito daquele partido, nem o partido pode tirá-lo. Ele é prefeito. Aqui o conselheiro, se estiver fazendo um bom trabalho, se o conselho quiser que ele continue, continuará. Uma desavença lá com a entidade que representa, não será suficiente, por exemplo, para ser retirado. Agora, se ele acabar se desvinculando, é natural, é do senso comum que vai haver um prejuízo no exercício da sua função. Pode haver esse prejuízo. Em havendo esse prejuízo, porque ele perde o instrumento, a entidade por meio da qual ele acessou esse cargo, isso, é um instrumento para ele exercer a sua representatividade. Isso. Se ele se desvincula, ou é desvinculado, ele perde essa instrumentalização, talvez não consiga mais representar. Se for desse tamanho o prejuízo, o conselho comunica àquela entidade que apreciaria receber uma indicação de outro conselheiro. A entidade indica, o conselho, que é soberano, aceita. Agora, se o cara estiver indo bem, está até melhor, a entidade, se for conveniente para os consumidores representados, aquele conselheiro continua. Então, na nossa discussão há pouco, na parte da manhã, a plenária aqui defendia a questão da soberania, do exercício, do não cerceamento das atividades do conselho. Ainda bem que agora à tarde a ANEEL tem essa postura, senão nós estaríamos a cercear o conselho. É. Então, me parece muito coerente essa posição e... acho que é em favor dos conselhos que, sim, deve se manter essa ideia de que, desvinculado lá da entidade, o conselho poderá ele providenciar para que haja outro indicado, para aceitar uma indicação, não que seja automático. Uhum. Perfeito. Mais alguma questão? Aqui? Aqui? Boa tarde. Tem um primeiro. Rodinei. Boa tarde. Sou o primeiro aqui. Vamos lá, Rodinei. Boa tarde, eu sou o Rodinei Fonseca, presidente do Conselho de Consumidores do Tocantins. E nós temos uma situação que está sendo debatida agora, que é o caos da classe rural Tocantins. Ela não está representando a entidade no Conselho e já foi notificada várias vezes para o comparecimento deles, né, ou justificativa. E nada foi nos enviado via ofício, já foi levado via e-mail e tudo. E todas as reuniões eles recebem o convite. E eu já fui lá pessoalmente também. E nós já estamos com a carta pronta para pedir a saída deles, né, para indicar outra federação que participe. Que nós queremos uma classe representativa, né? Não adianta só estar o nome lá, porque é a Federação do Estado Tocantins. Um exemplo, né? É. Nós temos com essa pendência lá muito grande. Esse ano não tivemos uma presença nenhuma vez deles em reuniões. Pois é, isso é para constar até do regimento, né? A não presença durante, sei lá, X encontros, né? Sem justificativa, enseja, né? Pode ser uma coisa até mais simples, porque o conselho precisa funcionar. Não dá para o conselho ficar na dependência, né? insistindo, e isso passa um ano, passa dois, passa três, né? Então, o importante é dar autonomia para o conselho. Aqui, agora. Boa tarde. Flávio Veloso, do Conselho de Consumidores da CELP, Pernambuco.
Veja, essa posição de que o conselheiro, o poder de concentração de opinião vem da entidade que a gente representa. Porque uma pessoa, por melhor que seja o profissional que se tiver envolvido no ramo, ele tem um número muito limitado de clientes. A federação, no meu caso, da indústria, tem quase 90% das entidades industriais que estão vinculadas à federação. Uhum. Então, o representante na federação representa o sindicato que emite a opinião, concentra, você vai para a reunião do conselho muito mais informado. Porque não é o representante de uma classe industrial, você é representante de todas as classes industriais. Tem classe industrial que eu nem conheço, o pessoal do sindicato. Mas na federação, lá na reunião da federação, vem os pleitos deles. Essa história de... Essa história não, esse procedimento de... quando o profissional é desligado da federação, no meu caso, eu não sou nem empregado da federação, sou apenas consultor deles, eventual, e por isso que eu estou no conselho. Ele tem, se a pessoa tiver bom senso, na hora que a federação tiver um atrito comigo, eu saio na hora, mas na hora mesmo, não tem para onde. Teve uma pessoa lá na federação que queria botar o MST, eu digo, bota, arranja logo o outro no meu lugar. Porque estava uma discordância pesada, não dava para sentar numa reunião de conselho de consumidores com o MST. Não tinha jeito. Então, tem que se arranjar uma maneira, preservando essa posição sua de que o conselho é autoridade, e é autoridade, talvez uma carta, um procedimento que a federação não tirasse a pessoa, mas fizesse uma correspondência ao conselho, para o conselho tirar a pessoa. Não acredito de jeito nenhum que um conselheiro que perca a indicação, a confiança da sua classe que ele representa e queira ficar num conselho desse. Acredito não. Eu acho que muito fica difícil. Ruim, né? Nós estamos discutindo um negócio aqui que eu acho que nos últimos 10 anos não aconteceu nem uma vez. Não sei se eu estou errado. Não, acho que você tem muito razão, obrigado. Flávio. É por aí mesmo. Então, assim, em nenhum momento está aqui se diminuindo. Né? É importantíssima a participação dessas entidades. A gente sabe a organização que elas têm, a seriedade, o bom trabalho que fazem. Isso, agregar junto ao conselho, é o melhor dos mundos. Né? Agora, a questão da escolha, a autonomia do conselho, é só esse o ponto. Alô, agora sou eu. Oi, obrigado. Boa tarde, eu Wilson, secretário da CPFL Paulista. Eu senti uma valorização do papel do secretário, acho legal, nós temos que agradecer aos conselheiros que indicaram todo esse tempo, a ANEEL e a ANEEL, a receptividade que ela deu em algumas partes aí, que deu realmente uma valorização. Mas como nós vamos ter que operacionalizar isso aí, né? A gente não pode ficar muito nebuloso, por isso eu fiquei mais tranquilo com relação a esse documento que vai ser emitido aí para vocês a partir das gravações. Então nós temos que ter mesmo um beabá, e quando fazer, como é que vocês vão fazer, como é que reajusta isso aí, vai ter que fazer novo PAN, não vai? Então, mas aí eu queria assim, três sugestões, na verdade, rápidas aqui. Primeiro, que o termo de adesão fosse válido a partir de 1º de janeiro do ano que vem, para a gente ter um tempo aí para adequar. Segundo, que se for publicar a prestação de contas no site, não divulgar CPF de conselheiro, e nem de ninguém. Eu acho que isso aí teria que fazer uma versão editada, pode até mostrar, porque é muito perigoso hoje em dia divulgar CPF. E terceiro, dá uma olhada no artigo 25 aqui, porque ele está falando em 10 de maio do ano, 30 de setembro do ano subsequente à publicação desta resolução. E ao mesmo tempo que remete a 138, revoga 138 lá embaixo. É só isso. Obrigado. Ele vai responder? O artigo 25 é um artigo antigo da resolução. Não tem nada a ver com o contexto atual, né? Poderia ter sido retirado. Obrigado. Não, letra morta. O ideal seria que tivesse sido, mas não prejudica. Não prejudica estar aqui. Tá, obrigado. Quem? Aonde? Tá, só para contribuir com o que o colega ali da frente falou, Camilo, que
foi muito pertinente o que ele colocou, né, na minha opinião. Porque, uhum, veja bem, pode acontecer de um conselheiro deixar a entidade pela qual ele foi indicado. Então, nesse caso, porque o conselho não tem o poder de adivinhar se a pessoa continua lá ou não, naquela entidade. Então, a entidade é que deve comunicar ao conselho que aquela pessoa não faz mais parte daquela entidade. E aí, já indicar um substituto. Ou então, como tem um suplente, comunicar que o suplente passará a ocupar a vaga. Então, eu acho que esse é que é o procedimento, né? Deve ser adotado. A gente não tem como regular a entidade, né? Então, assim, a gente não pode impor nenhuma obrigação aqui para a entidade, né? Então, acho que aí caberia mesmo ao conselho, embora ela não tenha como adivinhar, mas ela tem o dever de saber, né? Então, não vai adivinhar, mas se o conselheiro não falar nada, não comunicar ao conselho que ele não faz mais parte daquela entidade, não tem como. O conselho pode consultar a entidade regularmente. Sim, né? Sim, mas o mais prático é... Porque a entidade sabe quando aquela pessoa saiu da entidade. Mas a gente, entendeu, não tem ação sobre a entidade. Não, eu não posso escrever aqui, a entidade tem que... Entendeu? Tudo bem. Eu entendo o que você está falando. Seria o melhor seria esse caminho. Mas não é da competência nossa colocar essa obrigação. A título de complementação só. Na resolução diz que com o impedimento ou a saída do titular, imediatamente o suplente assume a vaga. Isso. Então, o suplente vai assumir a vaga desse que foi substituído pela instituição ou não, porque se ela fizer uma nova indicação, indica e essa suplente. Indicação for aceita pelo conselho, ele não é mais o titular, e sim o suplente. Obrigado, Manuel, é isso mesmo. É dar o papel certo para o suplente, né? Que é o que não estão fazendo lá no Congresso, né? Na Comissão de Ética da Câmara, substituem o titular e ignoram que tem um suplente que teria que assumir, né? A gente não quer isso aqui. Vamos lá. Fábio, AS Sul. Cadê o Fábio? A pergunta que eu tenho é em relação ao limite de recursos financeiros da atividade, os 25%. A resolução fala que a exceção é quando as reuniões são realizadas na sede da ANEEL, aqui em Brasília. A dúvida é, as reuniões que são realizadas em Brasília, por solicitação da ANEEL, mas que não sejam na sede da ANEEL, conceitualmente eu entendi que deveria se também considerar como exceção, mas a resolução fala que é na sede da ANEEL. As últimas duas, três reuniões que nós tivemos não foi aqui na sede da ANEEL, e foi feita pela ANEEL, né? E queria ver se... É proposital isso ou foi um engano não deixar explicitar que era a sede da ANEEL? É que a sede da ANEEL é Brasília. Mas ali fala, em sua sede é em Brasília, não fala em Brasília. O meu entendimento foi esse. É, mas assim, se você for ler, a sede da ANEEL é Brasília. Na designação, na criação da ANEEL... Não é o prédio físico. Não é um prédio físico. A nossa sede é a cidade de Brasília. Ok, tá? Então. Aqui realmente não retratou isso que eu estou te falando. Tá. Mas qualquer local aqui em Brasília... O conceito é esse. É, tá. Isso. Tá bom. Como? Sim. Aqui em Brasília, sim. Raquel, só um minutinho, tá? Fernanda já te passa. Você vem na sequência. Anselmo, do Conselho da CERT Roraima. Pela resolução agora, então, os mandatos dos conselheiros foram estendidos até o dia 31 de dezembro deste ano, correto? Para coincidir com o ano civil. E o mandato encerra também, que seria encerrado agora em setembro, dia 31, encerra, então, no dia 31 de dezembro. Consequentemente, haverá uma eleição para a nova diretoria, correto? Isso. Ok. Que a nova mandato será de 4 anos, então. Isso. Ok. Agora é você, Raquel.
Oi, eu sou secretária executiva da Amazonas. É, sobre ainda aquela questão das entidades, existe, por exemplo, lá no nosso conselho, duas entidades, o titular faz parte de uma entidade e o suplente de outra. Vai ter algum problema aí nessa situação? Não. Não. Na se vacância do titular, assume o suplente. E a indicação é para suplência. Também. É para suplência. Isso. A nova indicação seria para suplência. Entendi. A entidade que hoje é representada pelo titular, ela passa a ser a titular e eles indicando, entra como suplente. É isso. É, se o titular sair, né, daquela função que abriu a vaga dele, não, é, quem assume é o suplente. E abre a vaga do suplente. Aí o conselho vai pedir para a entidade representativa indicar um novo suplente. Que pode ser para uma ou pode ser para outra, aí no caso, né? O conselho vai ter que decidir para que entidade que ele vai pedir a nova indicação. Entendeu? É, Romaneng, secretário executivo da Electro. Bragato, no artigo 4º aqui, 5º, ele diz aqui que para compor a classe, ele abriu aqui a possibilidade da pessoa ser um cliente, não necessariamente estar ligado a uma entidade. Então, um exemplo, que o residencial, um cliente residencial, pode ser o representante da classe residencial. Isso. Beleza. Quanto a isso... Não. Se ele for consumidor titular, ele pode ser. E ele se manifestar interesse... Ah, se o conselho aprovar, né? É, se o conselho aprovar, ele manifesta interesse. Não, ele está dizendo no caso de não ter entidade. É porque aqui está ou, né? Não, mas o conselho vai definir, né, se vai ser indicado por entidade ou pode ser alguém que não seja da entidade. É. Então, a não ser que o conselho já tenha definido pela entidade, a entidade indica. Entendeu? É. É o que está aqui, Ana. É. Você está lendo o artigo 4º conjugado com o 5º, né? O artigo 4º diz o seguinte, olha, vamos ler junto. As entidades representativas das classes de unidades consumidoras devem ser definidas pelo Conselho com base em critérios que garantam a representatividade. Não é isso? O 4º. Não, está no anterior, está no 3º. Aqui. Artigo 3º. A distribuidora deve criar, na forma desta resolução, para atuar no âmbito de sua área de concessão, conselho de caráter consultivo, voltado para orientação, análise e avaliação das questões ligadas ao fornecimento de energia elétrica, as tarifas e adequação. Parágrafo único. Os conselheiros devem ser indicados, na forma desta resolução, por entidades representativas das classes de unidades consumidoras, residencial, industrial, comercial, rural e poder público. Né? Depois, no 4º, bem, as entidades representativas das classes devem ser definidas pelo Conselho com base em critérios que garantam a representatividade perante a classe de consumo na respectiva área de concessão. Agora, e se não houver entidade representativa? Aí vai ter que ser. Residencial, todos têm entidade representativa residencial? Tem gente que vai no Rotary, tem gente que vai na... Tem vários, tem coisas de igreja, tem sempre que vai se pastoral de igreja. Não, a gente está falando entidade residencial. Sim, mas aí eles usam a residencial. Residencial sempre tem uma associação de bairro.
é uma questão aqui. É. Porque aqui está que o conselheiro deve ser consumidor titular. Ele tem que ser consumidor titular, ou representante legal, ou representante formalmente indicado por entidade representativa. É ou. Qualquer um desses três pode ser conselheiro, pelo que está aqui na resolução. Né? Não há vedação. Sim, em havendo entidade. Pode. Sim. Bragato. Aonde? Aqui. Conselho CEMIG e CONASEM. Vai existir aquela audiência pública para referendar a entidade que pode indicar o representante. Quer dizer, presume-se que, então, que nessa audiência pública, o consumidor, qualquer consumidor pode se colocar como sendo candidato a ser a entidade representativa, a ser homologada? Olha, eu acho que a coisa tá fica meio vaga. Não, vê bem, é a questão da autonomia do conselho. Quem vai decidir é o conselho. Tá? Aqui está possibilitando... O conselheiro deve ser consumidor titular ou representante legal de consumidores titulares ou representante formalmente indicado por entidade representativa da classe de consumidores a que pertence. É, na minha interpretação, ser consumidor titular ou representante de um consumidor titular e ser um representante de uma entidade representativa daquele segmento de consumidor. Jamais, acho que não tem sentido colocar um consumidor titular representando toda uma classe de consumidores. Daí que está a colocação de uma audiência pública para referendar a entidade que será homologada para indicar o representante. Agora imagina 8 milhões de consumidores da CEMIG pleitear seu representante da classe residencial. É o desejável, né, Zé Luiz? É o desejável. É desejável. Mas aí tá abrindo uma brecha meio preocupante. Você concorda que pode não ter entidade representativa para alguma classe em alguma área de concessão? Seria a exceção. Então, mas pode. Mas pode. Pode ocorrer. E aí você vai colocar quem lá? Tem que ser um consumidor. Como é que a gente, como conselho, vai poder controlar um pouco isso para, evidentemente, não abrir uma verdadeira polêmica sobre quem que é o... Quem decide é o conselho. Nós podemos decidir. Sim, quem decide é o conselho. Não é audiência pública, não é discussão com a sociedade que vai indicar quem são os conselheiros. Quer dizer, naquela audiência pública, eu falar, não pode, queremos outro. Na audiência pública, vocês vão dizer, esses são os representantes escolhidos pelo Conselho de Consumidores. Fulano de tal representa a Fiesp, fulano de tal representa... Ele foi indicado pela Fiesp, aceito, fulano de tal foi indicado. Posso falar agora? Sim, Ana, a ideia desse artigo é o seguinte, para ser conselheiro, tem que ser indicado por uma entidade, conforme está lá no artigo 3º, certo? Parágrafo único do 3º. É, isso. Tem que ser indicado por uma entidade. Qual é a ideia desse artigo do OOOO? Vamos supor que a SANAI, ela é representante da FEComércio, e ela é indicada como conselheira da Eletropaulo, mas ela não reside na cidade de São Paulo. E ela não tem ninguém indicou ela, ela não é representante legal de ninguém que tenha unidade consumidora na cidade de São Paulo. Mas a FEComércio quer que ela seja a conselheira. Então, ela foi indicada, mesmo não sendo nem titular nem representante, ela foi indicada, ela poderia ser conselheira. Essa é a ideia. Não que uma pessoa qualquer chegue lá, olha, eu quero ser conselheiro. A ideia é, tem que ser indicado? Tem que ser indicado. Há casos em que não há entidade? Há casos, mas isso daí é muito pontual. A ideia é, por exemplo, na Ampla, o Manuel Neto, ele mora no Rio de Janeiro, ele não mora na área de concessão da Ampla. Supomos que ele não mora na área de concessão da Ampla. Mas a entidade em Niterói, do Poder Público, indicou o Manuel Neto. Então, ele pode ser conselheiro, porque ele foi indicado por uma entidade de lá.
Essa é a ideia. Então, ele, ou ele mora, reside no local, ou ele é representante legal de alguém que reside no local, ou ele é apenas indicado pela entidade. Necessariamente, conforme o artigo anterior, ele tem que ser indicado por uma entidade. Ô Marcos, a minha pergunta é o seguinte, nós da Energisa Minas Gerais, o nosso conselho, ele pensa voltado para o consumidor. Então, nós assim, sabemos qual a área de concessão onde tem mais clientes rurais, mais residenciais, e nessas áreas de concessão a gente manda as cartas para as entidades. Daí sim o conselho escolhe os representantes para atuar no conselho. Nós poderíamos, no caso, né, agora vai acabar o mandato de 2 anos e vai se passar para 4. O Conselho de Consumidores poderia mandar uma carta para essa entidade, não solicitando a indicação dos conselheiros, mas solicitando que se vigorasse esses conselheiros que estão no conselho por mais esses 4 anos, ou ela teria que indicar novos conselheiros? Você disse que eles podem continuar como... Podem continuar, desde que indicados, né, e aceitos pelo Conselho. Não existe nenhuma trava mais para renovação. O conselheiro é por 4 anos, por mais 4, por mais 4. Se o Conselho decidir, fica para o resto da vida. Alô? Não tem... Eu? É, Bragato, só aqui, alô? Fernanda. Alô? Aqui, só complementando duas situações. O que a Ana Paula colocou ali, por exemplo, no Conselho de Consumidores nosso da Ampla lá, o conselheiro indicado, ele tem que ser consumidor da área de concessão, obrigatoriamente, e titular da conta. Eu, por um acaso, sou consumidor da área da Ampla e da Light também. Mas, para estar no Conselho de Consumidores da Ampla, a conta de energia está no meu nome e eu sou consumidor da área de concessão da Ampla, indicado pelo poder público. Uma outra situação que ela colocou agora é em que as entidades, aqueles conselheiros que hoje fazem parte do Conselho, todas as entidades que os indicaram, nós enviamos uma correspondência a essas entidades solicitando a indicação de um conselheiro, seja o que hoje está ou de um novo conselheiro, desde que ela siga as regras que hoje são estabelecidas pelo Conselho. Quem estabeleceu essa regra de que o conselheiro tem que ser consumidor da área de concessão da distribuidora e titular da conta, foi o Conselho. É, aí você, tudo bem, mas você pode estar sujeito a alguém questionar, né? Não, vê bem, você está criando regras que vão além da resolução. Isso. Né? Então, você pode estar sujeito a alguém questionar essa sua regra, entendeu? Porque desde que cumpra aqui... Né, é ou. Ele pode ser. Sim, tudo ou. É Rosimeire, Mato Grosso do Sul. Só para contribuir, a gente, quando analisa uma legislação, a gente fala no direito que é uma análise teleológica. Eu não posso pensar um artigo sem olhar todo o processo que está sendo desenvolvido. Então, por que do ou? Para justificar o artigo 4º. O artigo 4º fala da obrigação da realização da audiência pública, do Conselho eleger os critérios para a escolha dessa entidade representativa, e aí ele fala o seguinte, olha, realizado o procedimento estabelecido no parágrafo anterior, caso o Conselho não ratifique a indicação do conselheiro em até 30 dias, a contar do início do mandato, cabe à distribuidora proceder à indicação comunicando o fato anel. A distribuidora precisa de uma outra entidade representativa? Não, porque ela pode escolher a primeira opção, um conselheiro titular, uma pessoa
né, que seja consumidor titular naquela área de concessão. Então, assim, uma coisa sempre está puxando a outra, justificando a outra. Né? Então, assim, é por isso que existe o ou, para justificar o primeiro comando e a possibilidade, inclusive, da distribuidora escolher um consumidor individual. Né? E aí a Ana Paula estava dizendo de um caso em que a pessoa representa o rural, mas é de outra instituição, outra, assim, não guarda correlação com aquela classe ou não sabe os problemas daquela classe, é com base nessa teologia, teleologia aqui, né? A possibilidade de você usar só o fato dele ser o que legitima ser um consumidor titular naquela área de concessão. Tá? Só para justificar tudo. Né? Muito bem, Rosa. Você precisava... Flávio Pauliello, vice-presidente, representando a presidência do Conselho da CPFL Jaguari. Não sei se é o caso que a Ana Paula falou da questão rural, mas nós temos essa questão lá no nosso Conselho. Nós, ao realizarmos a audiência, entramos em contato com as entidades representativas da classe rural da nossa região. Nós não temos sindicato rural na cidade, nada. É da cidade de Limeira, fica a 90 quilômetros de lá. E não conseguimos nenhuma entidade que mandasse o representante para a classe rural. O que nós fizemos? Nós fomos atrás de um consumidor da classe rural, que é o Marcelo Panini, o suplente dele é um primo dele, o Valdemir Panini, que, apesar de não terem sido indicados por nenhuma entidade, eles são consumidores rurais e são conselheiros representando a classe rural. Tivemos também, contrário senso, na nossa audiência pública, chamamos várias associações de moradores, convidamos para participar da audiência. Nenhuma associação da cidade participou. Veio uma entidade que representa moradores do estado de São Paulo e tal, uma entidade que vários de vocês conhecem, não vou citar nomes, enfim. E foi a única que se cadastrou, vamos dizer, mostrou compatível para representar. Nós, no Conselho, não aceitamos, porque ela não tem representatividade na nossa cidade. Nós somos uma concessionária com duas cidades, Jaguariúna e Pedreira, com 40 mil consumidores, unidades consumidoras, né? Então, nós não aceitamos essa entidade, apesar dela ser regularmente constituída, tal, nós não mandamos convite para ela, ela se convidou para vir, não aceitamos, e fomos atrás de uma associação que já tinha uma vez indicado um morador, lá, uma associação de moradores, e eles indicaram logo depois da audiência. E essa pessoa ainda hoje atua e de forma bastante positiva dentro do Conselho, mesmo sem ter sido indicada por entidade. Obrigado. Obrigado, Flávio, pelo depoimento. Aí acho que é importante, né? São casos aí bem-sucedidos. Quem que é agora? Aqui? Coserne, Rio Grande do Norte. Tenho uma dúvida no artigo 13 e no 14. No que se refere à capacitação dos conselheiros oferecidos pela distribuidora. Então, assim, como as distribuidoras vão poder colocar em seu orçamento, se trair na conta de treinamento, como será feito esse processo? Terá dúvidas sobre esse artigo? Ah, no caso da distribuidora, né? Pelo lado da distribuidora. Exato. Tá, bom, isso daqui a distribuidora é custo dela, né? Ela deve providenciar e disponibilizar ao conselho essa capacitação mínima de 16 horas. E capacitação a gente deixou da forma mais ampla possível. Uma palestra é capacitação, um seminário, existem várias formas de se capacitar, né? Então, é importante que a distribuidora promova ações voltadas, né, para o desenvolvimento dos conselheiros, surgem assuntos novos, né? O setor elétrico está sempre surgindo uma novidade. Então, surgiu o assunto, já faz uma reunião, chama os conselheiros, apresenta o tema, traz um técnico, seja da área comercial, da área técnica, de operação, da onde for necessário, da regulação, e faz uma palestra. Isso daí é capacitação também.
E ela vai poder colocar isso no, na remuneração da tarifa, alguma coisa nesse sentido ou não? Sim, sim. Sim, sim, né? Com certeza. Então, ela também pode colocar o orçamento de um técnico dela, né? Porque ela, de certa forma, está levando um funcionário dela e compor como se fosse os custos, né? Mas isso daí está... O custo do salário do empregado lá é um custo fixo, né? Ela vai pagar para ele dar aquela aula? Acho que não, né? Normalmente não. Chama ele, olha, explica aqui como funciona, é o assunto que você trabalha com isso. Tudo bem, só para ficar bem explicado. Isso. Obrigada. Tá dentro já do... Tá certo. Da despesa. Boa tarde, é Fernando do Conselho de Consumidores da Eletrocar, sou o secretário. A pergunta é sobre treinamento. Normalmente tem acontecido fóruns estaduais ou encontros estaduais dos conselhos, na qual são ministradas algumas palestras técnicas sobre assuntos de interesse dos conselheiros. A minha pergunta é o seguinte, essas palestras técnicas poderão ser contadas como treinamento, já que são oferecidas, na maioria das vezes, pela própria distribuidora que está promovendo, ou o conselho, junto com a sua distribuidora, está promovendo o evento? Eu entendo que sim. Eu não sei se vocês têm outro entendimento, mas... Ok, era essa a pergunta. Bom, aí é falha dos conselheiros ou impedimento deles, né? O desejável é que estivesse. Eu já fui em encontro regional que não tinha quase ninguém daquela região e tinha só das outras, né? Então, acho assim, é importante, Manuel, pode ter uma exceção ou outra de não comparecimento? Pode, mas vai perder aquele treinamento, aquela explicação. Vai pegar numa outra oportunidade, né? Porque a distribuidora também não vai ficar 16 horas dentro de um evento falando, né? Eu não entendi o que você falou, Manuel. Quem que está com o microfone? Ah, está aqui. Depois, pede o microfone, Manuel, que daí você completa. A minha pergunta é o seguinte... Se a gente tiver um questionamento sobre a entidade quer trocar os conselheiros, certo? Qual que é o artigo que eu posso me basear para responder para ela que é o conselho quem decide se aceita ou não ela trocar? Vamos lá. O inciso 4 do segundo, ele diz o seguinte: entidade representativa, instituição responsável por indicar, então é uma indicação, indicar o candidato ao cargo de conselheiro, que, uma vez empossado, passa a ser o representante da classe de consumo. Quem dá posse? É o conselho. Mas não diz explicitamente ali que qualquer alteração tem que ser... É o conselho que aceite. Né? Não, não, ela só indica. Artigo. Ela só indica. O único papel dela é indicar. Ah. É a única... Ela só indica. Tá? Onde que está o microfone? Tem alguém lá? Lá e depois aqui, Lissi. Oi, meu nome é Márcia, sou representante da Energisa Caiuá, sou secretária suplente, e a minha pergunta é com relação à conta corrente, à conta bancária. O gerir dela, né, vai ser feito totalmente pela distribuidora, porque é ela que vai ter que fazer as aplicações, ou o conselho vai estar envolvido nisso também? Ele pode indicar, pelo que eu ouvi antes, né, a melhor aplicação, mas a gestão dessa conta bancária é da distribuidora. Isso. É da distribuidora. É só para esclarecer, obrigada. Lessi? Oi. Lessi, SEB, Brasília. Seguinte, em relação ao treinamento aí,
Conforme a Josiane falou, nós podemos utilizar seminários, palestras dentro da própria reunião como um treinamento. Agora a pergunta, a própria ata serviria como certificação ou as empresas distribuidoras teriam que fazer um certificado para esses conselheiros que fizeram esse treinamento? A própria ata já registra. Ok, obrigado. Nada impede se a distribuidora quiser entregar um certificado. É. Isso. Mais alguém? Alô, alô. Vamos não, lá, Manuel. É só para complementar o que acho que é Walter, né, que falou ali. Nessas reuniões em que os conselhos enviam os seus representantes, você respondeu até que você tem visto até em alguns casos mais conselheiros de outra localidade do que da própria localidade, mas ali está descrito, ó, promover ações de capacitação aos conselheiros no mínimo 16 horas no ano em sua área de concessão. Então, naquele evento em que o conselheiro saiu da sua área de concessão e foi para outra e teve lá a apresentação sobre fornecimento de energia, cálculo tarifário, alguma coisa assim, isso não serve para capacitação daqueles conselheiros que não são da área de concessão. Porque no artigo ali, sim, compete à distribuidora e é específico, tem que ser na área de concessão. É, quem aplica é a distribuidora, Manuel. Então, não, a distribuidora entendi. Vai estar na sua base sempre. Não, mas o que ele falou é fora da minha área de concessão. E aí você concordou até com isso. Ah, tá, entendi. Você fala distribuidor, a Ampla faz uma apresentação lá na área da Electro. É, por exemplo, nós fizemos... Isso vai contar para a Ampla como não, capacitação? Exato, não. Ah, não, aí não. Fora da área de concessão, é isso. Eu estou entendendo que a distribuidora está na sua base. Não. Então você e o conselheiro local... Você não entendeu direito o que ele falou. Foi, isso. Então, nesse caso, não, realmente, se uma palestra que alguém da Electro vai fazer lá em Sergipe, não vai contar para a Electro como capacitação da sua área de concessão. Não é isso? Está tranquilo. Bragato. Como, Rose? Não tem na nota técnica, apenas a explicação. Na verdade, eu ia entrar nesse assunto, porque quando o Divon Sil fez a pergunta, já ficou truncada na hora da resposta. Ele disse, a minha gerência está em Presidente Prudente, eu estou no Paraná, e aí resolvo fazer um seminário da Energisa mesmo, mas lá em São Paulo. Né? A resposta foi, vale. Mas aí eu falei assim, não está na área de concessão. Aí eu vim para cá, para a norma. Na norma não fala que tem que ser na área de concessão. Então, é uma inovação. Então, assim, tem que ficar lá, no guia de orientações, que pode, né? E aí, assim, outra coisa, que os das 16 horas não precisa ser continuado, porque eu vou dizer assim, eu tenho muito professor na minha equipe. Então, eles não vão falar que dentro de uma reunião ordinária, que a gente tem tantas coisas para deliberar, uma hora de alguém falando algum assunto significa capacitação. Vocês me desculpem, mas... Não, mas se tiver uma palestra, por exemplo, teve a reunião administrativa, aí vai ter uma palestra sobre bandeira verde, entendeu? Específica, uma apresentação, aí conta, Rosa. Bom... Não é a discussão... É que você deixou assim, capacitação num conceito muito amplo, né? Não, mas okay. A reunião... Administrativa não, né? Aí, pois é, então só a não ser que tenha uma programação complementar dentro da reunião. Aí sim. Com relação à área de concessão, a ideia é deixar bem claro que não é para o conselho pedir para a distribuidora pagar uma palestra para ele em outro estado, não é isso. A distribuidora pode usar recurso próprio, ou seja, pessoal mesmo, recursos humanos que ela já dispõe, para durante uma reunião fazer uma palestra, por isso dentro da área de concessão. Não necessariamente isso tem que representar um custo extra para a distribuidora. Então, o conselho não tem que exigir ou não pode exigir, às 16 horas eu exijo que seja uma palestra que eu vou assistir do fulano de tal em outra localidade. Não.
É importante que a distribuidora... Esse é um artigo para a distribuidora. Distribuidora, é necessário que no plano anual de ações e metas conste uma carga mínima de treinamento que vai ser disponibilizado para o seu respectivo conselho de 16 horas. Se o PAN chegar aqui sem isso, nós vamos devolver o PAN. Nós não vamos aceitar o PAN. Então, é importante que a distribuidora, né, coloque lá essas, no mínimo 16, pode ser mais também. Bragato. Aqui. Pode contratar palestrante, pode fazer com funcionário. Bragato, meu nome é Ivanir, da Aliança Santa Catarina. Ainda com relação à questão, se alguém já respondeu, tá? Eu até peço desculpa, que daí eu puxo aqui e às vezes por alguma situação já foi respondida, então eu só queria um esclarecimento. Mas vamos potencializar de que, em alguma situação em caráter de extrema exceção, não consiga, pela entidade ou por a inexistência da entidade, que ache um conselheiro para que agregue, né, componha o conselho. E aí tem que haver essa conexão do conselho com o ANEEL, a documentação de quem lá está representando. E na ausência de um participante desse, o conselho vai ficar manco, né, digamos. Há prerrogativa, a possibilidade, ao menos em potencial, de que o conselho, né, que vai, pela via reflexa, penalizar também a distribuidora, há essa presunção, essa prerrogativa, ou não? Claro que, como disse o colega aqui, em 10 anos nunca houve uma outra situação, né? Possa que isso também não aconteça daqui para frente, mas potencializando. Há essa possibilidade de que o conselho seja punido, que na verdade, punido pecuniário mesmo, e que isso vai refletir, na verdade, na empresa. Daqui a pouco, né? Vai, às 4. Deixa eu ver se eu entendi sua colocação, que agora estou preocupado, que já teve outros que eu não entendi direito. Mas você está dizendo, se tiver uma vacância, é isso? Numa das classes... E a própria distribuidora também não providenciar o preenchimento daquela vaga. É responsabilidade da distribuidora. A lei impõe à distribuidora a constituição do Conselho de Consumidores. Então, é por isso que se o Conselho não preencher, a distribuidora obrigatoriamente tem que preencher, senão ela está descumprindo a lei. Então, quando a gente fala em penalidade... A única penalidade possível para o conselho é caso ele deixe de apresentar alguma o PAN, né, ou a prestação de contas, é que ele poderia ter o recurso suspenso, vamos chamar assim. Fora isso, não tem mais nenhuma outra ação da ANEEL sobre o conselho, né? Toda ação é sobre a distribuidora. Eu entendo, tá? Eu faço a leitura um pouco divergente dessa tua posição, tendo em vista que a nossa empresa, outrora, ela foi penalizada em pecúnia, realmente, por um descumprimento do conselho anterior, tá? De algumas situações ali, não vamos entrar no mérito, mas a gente foi penalizado, fizemos com recurso e etc., mas foi retirado um pouco pela fundamentação que a gente fez, mas fomos penalizados na ordem de quase R$70 mil. Então essa é a minha preocupação. Ah, você fala, se a distribuidora pode ser punida por conta de uma ação do conselho? Pode. Porque eu até me preocupo um pouco mais na potencialidade de que, a partir de então, da 715, que incorpora a 451, é de que a STFF vai tomar nessa prerrogativa de fiscalização. Não, né? Pode. Tanto pode e é desejável. Por quê? Por isso que é muito importante... os secretários executivos ficarem muito atentos a essas mudanças de resolução, porque qualquer descumprimento ali, o peso cai sobre a distribuidora, ainda que tenha sido causado pelo conselho. É obrigação da distribuidora cumprir a parte dela e fazer o conselho cumprir. Se ela não fizer o conselho cumprir, ela pode ser punida. É esse o mecanismo mesmo. Ok, obrigado. Tá bom? Bragato. Vamos lá. Eu tenho uma dúvida ali sobre as ações de capacitação ainda. Vamos lá. Pelo que está ali no slide, tem que ser obrigatoriamente na área de concessão realizada esses treinamentos? Isso? Na norma não está escrito área de concessão. Isso. Agora, o espírito da lei, o espírito da resolução é esse.
Tá, mas um exemplo. Lá no Rio Grande do Sul, a gente tem 8 concessionárias, certo? Se a Eletrocar fizer um... Vamos supor que ele está fazendo um encontro regional, mas ele solicita que o Conselho da RGE que consiga algum palestrante para ir lá fazer uma palestra técnica e os nossos conselheiros vão estar presentes no evento. Não vale como capacitação dos conselheiros da RGE? Sim, se os seus conselheiros estiverem lá, tudo bem. O problema então, é que é mais difícil para eles estarem lá, né? Assim, pode ser que venha a ser mais difícil. Então, sim, o importante é, o foco desse treinamento é o conselho. Sim, sim, mas se acontecer esse tipo de coisa, sim, eu posso considerar como sim, treinamento. Sim, aí é bom senso. Então. Ok. Aqui atrás. Correto. Vamos lá, Marco. É, Fábio, S. Sul. Só uma pergunta, Arlinda, em relação aos conselheiros participantes em mais de um conselho de consumidores. Nós temos lá no Rio Grande do Sul essa situação em que um conselheiro participa até de 3 conselhos ao mesmo tempo. Uhum. Como a resolução entrou em vigor a partir do dia 9, início de maio, a gente não tomou nenhuma ação ainda. É, a gente deve fazer isso, mandar uma carta às entidades informando essa nova regra para que elas nos avisem, ou a gente... Qual o posicionamento que a concessionária deve fazer a partir de agora? A gente já está descumprindo a resolução, né? É, na verdade, assim, aqui você discutiu muito aqui na ANEEL, se a gente ia ter vários artigos aí de transição ou se a gente deixava, entra em vigência na publicação e depois a gente trata os casos específicos, né? Esse é um deles. Porque o que acontece? É mandato, né? Conselheiro tem mandato. Então, o ponto principal que comanda isso é a prorrogação do mandato. Então, quem... Os atuais conselheiros têm um mandato assegurado até 31 de dezembro de 2016. Né? Ainda que a norma está dizendo, mas está dizendo por quê? Porque depois passada essa transição, é a regra que vale essa mesmo, ou seja, não pode acumular. Né? Então vai ter que ser, o conselheiro vai ter que estar atuando em um conselho e só, como já era antes, em uma classe de consumo, né? Então, mas isso, a gente tem esse período agora até o final do ano para fazer esse ajuste, tá? Tá. Ok, obrigado. Bragato, é uma dúvida. Dúvida não, infelizmente a cabeça já cafunde as coisas. Mas é nessa atribuição das concessionárias, que é com relação aos cursos, né? É a capacitação. Primeiro, essa capacitação, vamos dizer, atribuição da distribuidora, ela que vai definir, ou em conjunto com o conselho indicar, oh, gostaria que fosse abordado tais temas, que seria, eu acho, que a prática mais conveniente. Ideal, tá, o ideal certo? É que haja um diálogo, né? Então, tudo bem, é em conjunto, né? A princípio em conjunto. A princípio em conjunto, mas assim, é uma determinação para a distribuidora, né? Agora, é de bom tom que ela consulte o conselho, faça isso em conjunto, para ver qual é a necessidade, o interesse do conselho, né? Não, porque o PAN é feito por quem? Pelo conselho. Então, vamos dizer, é daquele negócio, ó, distribuidor, não esqueça de mandar essa atribuição para que o conselho monte seu PAN. Ah, tá certo? Sim. É. Então, está atento. Aí não dá para fazer separado, né? Outro, dentro disso aqui, nós estamos aí na metade do ano. A resolução já está em vigor. Então, esse ano estaria sendo contemplado esse item. Não, a gente é o primeiro PAN que vai vir depois da resolução, é o que vai ser entregue até o último dia de outubro desse ano, né? Então, é aí que vai estar contemplado esse item. Então, vai ser... É porque a gente está cumprindo esse ano o PAN que foi apresentado ano passado, né? Então, não tinha essa... Quando o PAN foi apresentado, não tinha essa obrigação. Tá. Então, isso vai ser exigido no próximo PAN, que é o que vai ser preenchido agora até o fim de outubro. Tudo bem. Preenchido, porque... não, encaminhado, né, para cá. Porque era uma dúvida até que eu cheguei a comentar com a Josiane, né, da questão daqueles valores. Então, eles foram atualizados. Sim, os valores, certo? Sim. Então, esse valor atualizado, quer dizer, estaria sendo válido para esse ano. Ou já o conselho faz o seu ajuste, ou então, como foi comentado, né, deixa como está. Mas no final do fechamento do PAN, precisou, então aí atualiza conforme novos valores. Se não precisou, ele tem em caixa aquele valor, essa diferença entre o que está e o que novo.
É, porque pode vir algumas ações até além do que está no PAN. Sim. E aí você tem recurso, porque o recurso aumentou. Tudo bem. Não, tá ok. Obrigado. É isso mesmo. Bragato. Emerson, secretário do Conselho da Copel. Valem as apresentações que são feitas pela concessionária nas reuniões ordinárias? Então, é o que a Rosa estava comentando. Tem que tomar um certo cuidado, né? Se for assim, é uma apresentação formal, é algo que, de um assunto que vai ser tratado, eu entendo que vale. Agora, às vezes, algum técnico da empresa é chamado para tirar uma dúvida, uma discussão ali, aí eu acho que não é o caso. Não, né? Incluídos na pauta previamente, isso. Coisa de uma hora. Vai ter lá uma apresentação. Solicitado pelo conselho. Aí né? Sim, aí vale. A apresentação anexa. Isso, na ata. Tranquilo. Bragato. Na mesma linha aí do conselheiro, mais de um conselho, o termo de adesão, também podemos considerar que o termo passa a ser obrigatório a partir da próxima gestão, a partir de 1º de janeiro, depois do fim dos mandatos? Eu entendo que o bom senso seria isso. Embora o que está preto no branco já seria de imediato, né? Mas vamos lá, pode ter uma... É previsto alguma renovação grande? Acho que também pode se pensar por aí. Quer dizer, se não existe uma perspectiva de muita renovação, por que esperar janeiro? Já poderia ir providenciando isso, né? Porque a norma já está valendo, já está colocada, né? Então, como a gente sabe que a perspectiva de renovação é baixa, mesmo porque tem toda uma curva, né, de crescimento, de aprendizado dos conselheiros, de envolvimento, e que muito provavelmente vão continuar atuando, né? Então, aí não teria por que esperar 1º de janeiro, né? Eu acho que já cabe aí a distribuidora já providenciar e pedir para os conselheiros já assinarem, porque não prejudica nada. É mais uma questão legal que está sendo cumprida do que outra coisa. Bragato, nós temos também uma dúvida sobre a audiência pública. Qual a forma dessa audiência pública? Ela pode ser, tem que ser presencial? Pode ser através de troca de documentos? Pelo que me consta, acho que tem que ser presencial. Não lembro presencial. O texto exato aqui, mas acho que é presencial. Porque a gente já fez esse questionamento e aí não tivemos resposta. Não. Presencial mesmo? A presencial custa cara. Eu não sei se a questão que eu... É Rosimeire, lá do Mato Grosso do Sul, da Energisa MS. Eu não sei se a questão que eu vou levantar é uma questão que também tem sonância aí nos outros conselhos. Quando você faz o PAN, geralmente... Ô, pessoal, vamos pessoal, lá? Pessoal, vamos dar uma centralizada aqui para ouvir a Rose. De um ano para o outro, geralmente tem uma sobra, né, de recursos que você acabou não utilizando. Essa pergunta eu fiz para o Bragato lá em Tocantins, mas como hoje especificamente a gente está debruçado sobre as reformulações, ele tinha me dito, não entra, mas vamos de novo. Né? Por exemplo, meu conselho teve uma sobra de R$78 mil do ano passado, ok? Aí vamos reajustar esse valor conforme o comando da 715, que já foi incorporada a 451. Agora, esse 78, ele não está no percentual de 25% elencado no artigo. E nem entra, né? Você tinha dito que sim, mas só para... Artigo 16, parágrafo 3º, né, que é o nosso caso da nossa... do nosso conselho, a gente está nos 25. Isso, tá? Do artigo 16. Então, eu tenho essa sobra eu posso ainda utilizar para ir em alguma viagem, algum seminário, porque assim, como entrou tudo, a gente tem informações de um curso que não é barato, enfim, e que precisa viajar. Então, assim, até...
De repente, você colocar um conselheiro para participar desse curso, já entra na margem dos 25% de tudo que você pode gastar, entendeu? Então, assim, aquela sobra lá, ela não está ali inserida, né? Você diz, ah, entendo que não. É provável que do ano que vem, como já estou na vigência da 715, né? Aí tudo vai virar uma mesma coisa. Mas hoje eu não tinha o comando dessa lei na minha sobra. Então ela não entra no percentual. Eu estou correta? Desse ano aqui você disse. Desse ano. Tá. Provavelmente. Aí eu também quero essa pergunta. Vai ter sobra, né? Novamente. Vamos lá. Mas aí para o ano que vem eu entendo que tudo fica, porque eu já estou sob o comando dessa legislação, dessa alteração. E aí ela está me dizendo que do total eu posso gastar 25%. Correto? O que a resolução está dizendo é assim, parágrafo 1º do artigo 16. Na definição das atividades a serem realizadas fora de sua área de concessão, os conselhos devem observar os limites de recursos financeiros indicados no anexo 1 desta resolução. Isso. Respeitando os seguintes percentuais. Então, aqui está definido que é 25% do que está aqui no anexo. Né? Isso. Então, sobra, então, eu posso utilizar para fazer um seminário, mesmo que seja para viagem. Não, gente, está sendo gravado, e aí eu não quero depois, como presidente, junto com o meu secretário, autorizar uma situação que demande, aí, sei lá, R$6.000 de capacitação e depois ser glosado. A intenção é essa, que fique gravado para depois, né, e vá até... Assim, sempre a sobra, então, se sobrou... Com aquele valor que sobrou, você pode fazer coisas que não obedeçam mais o percentual. A sobra você vai utilizar naquilo que ultrapassar esse limite aqui. Tá bom, eu só queria reafirmar. Tá? Continua sendo 25%, né, do valor anual para fora da área de concessão. Tá. A sobra não aumenta esse limite, o limite é o mesmo, entendeu? Sim, mas aí ela compõe, você soma tudo. Não, aí você, a sobra, você vai usar para coisas dentro da área de concessão. Entendi. Entendeu? A sobra é atualizada, o Marco Antônio quer saber? Tudo aqui é atualizado, né? tem a rentabilidade, tem a atualização anual da sobra. E agora, você tinha falado também sobre esse ano, né? Isso, a sobra é incorporada, fica dentro do ciclo. Do total, não. Do ano, isso. E você tinha falado desse ano, né? Como que fica para acompanhar esse ano. Eu entendo que esse ano aqui vai ter que flexibilizar, porque muitos conselhos já, às vezes, podem até já ter superado isso. Então, não faz sentido, seria mesmo para o ano que vem. Tá? Bragato, aqui. Aonde aqui? Depois aqui. Rubens. Eu sou secretário da CPFL Jaguari, tá? Meu nome é Camilo. Uhum. Referente aqui, só fazer reiterar, referente à questão de 16 horas de treinamento, né? Geralmente, os secretários sempre são gestores, né? Tem conhecimento, domínio, indicadores comerciais, né? Técnicos, né? Muitas das vezes, né? Então, o que eu queria só saber, se o próprio secretário, ele mesmo, realizar o treinamento e constando na convocação, isso contabiliza, fazendo na mesma reunião que a ordinária, eu acho que não tem problema algum, né? Consta em ata? Tá ok, tá valendo. Se o secretário é alguém que detém o conhecimento e pode fazer aquela apresentação... E encaixar na sequência ou na programação da reunião, sim, sem problema. Obrigado. Tá ok. Agora é o Rubens. Vamos lá, Rubens. Pessoal, vamos lá. Daqui 10 minutinhos a gente vai fazer um intervalo. Vamos ouvir o Rubens agora, pessoal? Só esclarecer também, Bragato, que não ficou. Essa sobra, nós tivemos sobra também. No nosso PAN do ano passado, 2015 para 2016. Essa sobra não entra nesse,
no PAN desse ano, ele vai ser perdida, porque ela não entra, ela não pode entrar no, na mesma proporção de tantos por cento para atividades fora do Estado e outro tanto para dentro do Estado. Se ela não participa disso, ela está perdida, se eu estou conseguindo entender direito. Você pode usar dentro da área de concessão, né? Porque aqui o que a norma está dizendo é um limite para o que é fora da área de concessão. Então, numa leitura rasa aqui da resolução, tá que tem que respeitar, devem observar os limites de recursos financeiros indicados no anexo 1. Vamos botar valores, só para a gente entender. Eu tenho o meu orçamento desse ano vai para 193. Uhum. 190, vamos dizer. Eu tive uma sobra de 50 do anterior. Tá, para 240. Eu não vou ter as regras estabelecidas em cima de 240, só de 190. Isso. É isso? É isso. E esses 50 ficam dançando aí, sobrando para aplicar aonde? Na área de concessão. Somente? Isso. A princípio, sim. A gente pode até... Tudo que a gente está discutindo aqui vai servir muito para a nossa reflexão aqui na ANEEL, mas é o que está escrito, é isso, Rubens. Eu vou só para concluir, aí. Se me der a oportunidade, lançar meu protesto aqui. Eu acho que não é justo isso. Acho que se sobrou... ou porque faltou alguma... ou porque foi economizado mesmo, ou enfim. Ele deveria entrar na mesma regra. Tá? Aí vem o espírito da resolução. Vamos lá, para o espírito da resolução. Não, o espírito da equidade. Não, então, mas qual que é o espírito dessa limitação aqui? É que a gente tenha um maior volume de recursos alocados na área de concessão, né? Mas que não inviabilize esse intercâmbio, essa participação fora e tudo mais. A preocupação, né? É essa. Então, esse é o que move esse artigo, né? Então, se vai ter mais recursos para a área de concessão, ótimo, é o que se deseja. Se você vai pensar nisso, como você disse hoje na diária, acrescente mais esse pensamento aí. Pode deixar, vai sonhar com isso. Nas suas meditações. Tá ok, Rubem. Aqui novamente, Flávio, CPFL Jaguari. Eu não sei se foi falado, mas pelo menos eu não ouvi. São duas ou três questões na sequência. Os recursos do Conselho terão que ser aplicados pela concessionária. Os juros e dividendos obtidos desses recursos, eles também vão ser proporcionalmente divididos entre, no nosso caso, os 30%. Que a nossa concessionária é Grupo 2, 30% vai para atividades externas à área de concessão e 70% para as ações dentro da área de concessão, proporcionalmente também os dividendos desse recurso. É isso? Isso, tá. Como já foi falado aqui, quer dizer, a intenção da norma é realmente voltar as nossas atividades para os nossos consumidores, e não externamente, isso é... Quer dizer, a gente vem melhorando desde a 138 e a 151, caminhando para isso, até por conta de alguns abusos que a gente sabe que acabaram ocorrendo. A minha dúvida, não, mas sugestão é a seguinte: nós somos uma concessionária, como eu falei, de duas cidades, 40 mil unidades consumidoras. Tivemos um reajuste de recursos bastante significativo, vão ser R$70 mil esse ano, dos quais 49 obrigatoriamente. Na área. Gastos dentro da área de concessão. Eu queria sugerir à SMA e à ANEEL, de uma maneira geral, eu não sei se já existe isso, algum manual de boas práticas de divulgação dos conselhos ou de ações que os conselhos possam fazer para essa divulgação, porque o que eu vejo é o seguinte: o que mais se faz com esses recursos, pelo menos nas menores, é você fazer ali um folder, é você fazer uma cartilhazinha e tal. A hora que eu tenho 49 mil para disponibilizar para a minha área de concessão, se eu for fazer um folder esse ano, o ano que vem eu vou fazer o mesmo folder. Daqui 2, 3 anos, o consumidor vai receber e falar: nossa, o conselho de novo, já joga no lixo e nem lê.
Então, não sei se existe a possibilidade de criação de um banco de sugestões ou qualquer coisa para que a gente possa compartilhar ideias para essa divulgação dos conselhos. Flávio, sem dúvida, acho que essa sua colocação é importante. A gente tem discutido isso aqui na ANEEL, até no uso do nosso portal da ANEEL, no espaço dos conselhos, a gente poder disponibilizar algo nesse sentido. O que eu vejo é que com a evolução dos conselhos de consumidores, a gente vai começar a ter daqui para frente algumas situações muito, muito boas, assim, muito interessantes. Por quê? Algumas coisas que estão acontecendo, até com as distribuidoras, são coisas que a gente pode utilizar junto aos conselhos. Por exemplo, o Dr. Reive citou aqui logo cedo a questão do plano de resultados. A gente podia pensar numa ferramenta que nos ajudasse, né, nós todos, a medir, né, a mensurar os resultados que os conselhos vêm obtendo, ter instrumentos para que a gente possa, no sentido assim, de cooperação mútua mesmo, não é no sentido de apontar esse ou aquele, se está, se não está fazendo, não é isso. É que a gente tenha ferramentas à disposição para utilizá-las e ajudar no trabalho do dia a dia dos conselhos, né? Então, o plano de resultados é uma ideia que, de repente, pode... Não com o propósito que a ANEEL fez com as distribuidoras, é diferente, né? E não punitivo, é numa outra vertente. Mas, outra questão, eu já escutei, por exemplo, de conselheiros sugerindo por que a gente não cria um prêmio para os conselhos, né? Assim como a gente tem o IASC, assim como tem o prêmio da Abrad para as distribuidoras, né? Porque eu acho assim, a gente está caminhando para isso. Mas eu acho que a gente vai atingir certos patamares, a gente precisa dar alguns passos antes. Então, mas a nossa ideia é caminhar nessa direção, que a gente consiga ter realmente o conselho muito bem consolidado, muito bem sedimentado, que vocês, o mais possível que vocês troquem informações, que haja esse intercâmbio. Então, essa questão do limite aqui também de fora é uma coisa assim que a gente pode, mais para frente, calibrar de novo, se de repente não é isso daqui que atende, entendeu? Eu acho assim, a gente está nesse caminho, realmente, de buscar esse caminho. E aí, eu acho que essa questão da cartilha, das boas práticas, existe também, na Abrad, um seminário de melhores práticas, né? Muito interessante, muito bom. Então, as empresas, elas têm lá a sua área comercial, geralmente é a área comercial que promove isso, melhores práticas de gestão na área comercial, que é muito voltada, totalmente voltada para o consumidor, né? E aí eles fazem um seminário anual sobre essas melhores práticas. A gente poderia fazer também um seminário anual de melhores práticas dos conselhos de consumidores. Acho que tudo isso é uma... A gente está chegando e está caminhando rápido, eu acredito, inclusive, para esse patamar. Obrigado. No capítulo 7º, aonde? Contratação de serviços de treinamento e consultoria por meio de universidades, entidades ou profissionais com especialização comprovada por títulos e documentos expedidos por entidades profissionais acadêmicas legalmente reconhecidas. Bem, alguns colegas têm consultores externos, né, pagos pelo Conselho. A minha pergunta é a seguinte: poderíamos contratar algum consultor dentro dos conselheiros presentes, dos conselhos, que têm tanta capacidade quanto os consultores externos? Tá. Olha, assim como o secretário executivo pode aplicar lá o treinamento aos conselheiros, eu acho que a utilização de recursos, né, talentos, vamos chamar assim, dentro do próprio grupo, eu acho muito, muito importante. Então, se tiver alguém que possa prestar essa consultoria, por que não? Eu não vejo nenhum problema. Ah, né? Ok, não, obrigado. Problema. Não sei se alguém comunga de outra... Sim. Exato, já pratica-se isso, né? Então é sem problema. Alô?
Divunziu o CFLO Guarapuava, Barreto. Eu vejo aqui que, de acordo com o PAN que nós apresentamos, né, no ano passado, para vigorar este ano, tem algumas adequações que se fosse o caso, deveria ser feita. No meu entendimento, só no próximo PAN, para fazer as adequações. Inclusive, essa capacitação de 16 horas, que tem que constar no PAN, que nós não temos. Nós temos até uma capacitação, mas não de 16 horas no PAN. Uhum. Então, só a partir do próximo PAN. Isso, só do próximo. Tá. Reforço o que o Rubens falou na minha interpretação, dos 25% sobre o saldo acumulado. Porque aquilo ali já foi definido. Então, não quer dizer que você está limitado a gastar aquilo. É sobre o saldo. Sobre o saldo acumulado que você tem, que vai ficar até o próximo ciclo. É, não é o que diz a resolução. Não, mas a interpretação minha é essa. Entendi. Porque é um saldo. É um saldo acumulado que você tem. É, mas a resolução, o propósito da resolução é estabelecer um limite. Não é que esse limite seja variável, entendeu? Não, tudo bem. Ela fala sobre o limite que você tem, sobre o valor que você vai receber. Mas como você não gastou esse valor, ele presume-se que é um saldo acumulado. Como o Rubens falou, a gente vai incluir isso nas diárias. Mas aí mata o espírito da resolução. É, esse que é o problema. Bragato, tem uma novidadezinha aí a respeito de despesa fora da área de concessão. O parágrafo 2º do artigo 16 lá, ele excluiu dos percentuais, esses 35, 30 e 25, os treinamentos e reuniões que são promovidas pela ANEEL na sua sede. Ótimo. Mas não está muito claro o significado da palavra reunião. Aí eu pergunto o seguinte: as participações dos conselheiros em audiências e consultas públicas pode ser considerado como reunião nos termos do parágrafo 2º? E os eventuais deslocamentos dos conselheiros para participação de audiências, consultas públicas ou reuniões sem que haja convite formal ou convocação do órgão regulador, também pode fazer parte dessas exclusões previstas no parágrafo 2º sob o termo reunião? Porque, inicialmente, pelo que eu entendi aqui, esses treinamentos e reuniões só quando vocês convidarem. Se vocês não convidarem, tá fora da área de concessão, né? E eu entendo que, se você vier numa audiência, numa consulta pública, pode ser encarado aí também como reunião? Sim, porque aquela sessão presencial, ela se chama reunião presencial da audiência pública. Ela está dentro desse escopo. E a ANEEL convida a sociedade a participar da audiência pública. Então, estão todas dentro desse percentual. E não precisa haver convite formal aí da ANEEL para a gente comparecer, né? No caso da audiência pública, não necessariamente, porque ela convida toda a sociedade, ela é aberta a toda a sociedade. Mas nós podemos enviar para os conselhos, como já é de costume, avisando a data da reunião presencial, convidando para comparecer no dia agendado. Sim, convidamos. Ok. Esclarecido, Gilmar? Esclarecido. Está incluído. Espera aí, só sim, um pouquinho. Sim, é bem importante frisar. São as audiências públicas realizadas em Brasília. Se for uma audiência pública fora de Brasília, mesmo que realizado para a ANEEL, revisão tarifária normalmente é dentro da área de concessão, está dentro do percentual maior. Mas uma exceção que seja feita em uma por região, como normalmente é feita, às vezes acontece um pré-pagamento, como ocorreu, se você optar para ir para uma outra região, aí sim está contado dentro dos 25%. Bragato, foi dito já
que o PROCON, Ministério Público, Defensoria Pública, ele pode participar como convidado. Tá? É só um desconforto. É, foi dito também que as despesas deles não podem fazer parte das despesas do Conselho. Quando você convida alguém e você faz um almoço e você fala para ele, agora você paga o almoço, fica esquisito, né? Então a gente queria ver um meio termo disso aí que pudesse conciliar as coisas, porque senão fica difícil. É, aí no caso, bom, a questão da despesa, então é especificamente a despesa, né? O que que acontece? Geralmente, o funcionário lá do Ministério Público, do PROCON, eles também têm lá as regras deles de viagem, de cobertura de despesa, né? Tá. Então, assim, realmente, não, se a gente for... a minha preocupação é... Não tá, primeiro que não está previsto, né? Então, isso já é um grande problema de você custear essa despesa para ele. Não está entre aqui as despesas elegíveis, né? Então, a resposta é não pode custear, né? Foi aberta a exceção para o secretário executivo como uma excepcionalidade, mas realmente, do PROCON, Ministério Público, não tem como. Aí, se ele tiver que viajar, aí é o próprio órgão dele é quem vai pagar por essa viagem. Né? Então, é. Fábio Gomes, S. Sul. Uma outra pergunta em relação ao que foi falado agora há pouco. Questionaram sobre se o conselheiro poderia dar um curso para o conselho em si, né? O artigo é ser contratado como conselheiro, como um consultor, como um especialista, para apresentar algum conteúdo ao conselho. O artigo 5º, no parágrafo 2º, fala: é vedada a participação como conselheiro de pessoa que mantenha qualquer vínculo profissional ou trabalhista com a distribuidora. E aí fala mais adiante: assim como pessoa física ou jurídica que mantenha relações comerciais com a mesma, excetuando a relação decorrente de fornecimento de energia elétrica. Olhando isso aqui, eu entendo que não poderia o conselheiro ser contratado pelo conselho para prestar uma consultoria remunerada. Qual o artigo que você está? 5º. Artigo 5º, parágrafo 2º. É vedada? É vedado, né? A participação como conselheiro de pessoa que mantenha qualquer vínculo trabalhista ou profissional com a distribuidora ou sua controladora. Inclusive, participante em conselho de administração. Aonde que está? Eu não entendi qual que é a vedação que você está. A minha dúvida aqui fala, é vedada a participação como conselheiro de pessoa que mantenha qualquer vínculo trabalhista ou profissional com a distribuidora ou a controladora. Isso. Quando o conselho está contratando um próprio consultor, que é um conselheiro, ele está tendo esse vínculo, porque quem vai pagar é a distribuidora. Não, quem vai pagar é o conselho. Tudo bem. A entidade jurídica é a distribuidora, né? embora o recurso... O recurso é do conselho. O dono é o conselho. Isso. É que me parece meio... que não fecha. Que aqui diz uma coisa, na verdade, a gente contratando... O conselho contratando um conselheiro remunerado para dar uma consultoria por conselho, seria a mesma coisa que a distribuidora querer cobrar do conselho um profissional da distribuidora que vai apresentar uma palestra, um conteúdo. O conceito, no meu entendimento, é o mesmo. Aí você... Não, estou falando nada de concessão. Não é. Sim, é. Isso. Porque aqui não é, ele não tem, ele, aqui está dizendo que a participação dele como conselheiro não pode ter vínculo com a distribuidora, né? Isso é claro. Agora, o Conselho de Consumidores vai contratar um consultor, né? Não tem nenhuma vedação para que o conselho, quem vai ser? Aqui só está dizendo que pode ser entidade ou profissional, né? Aqui na...
Sendo ele um consultor para outra área de concessão, não há problema. Não, mas dentro da própria área de concessão. Não, dentro da própria área não faria sentido. Não pode. Não pode. Dentro da mesma área. Tá, é que eu tinha entendido na pergunta anterior que poderia. Foi respondido que poderia em algum momento aqui. A pergunta dele foi fora da área de concessão, não foi isso, senhor Antônio? Não, acho que foi aqui em cima, alguém perguntou. Não, mas o secretário, ele não é conselheiro. Eu tinha entendido que era o conselheiro, alguém tinha perguntado. Ok, então eu entendi errado. Eu tinha entendido que tinha se dado a afirmativa de que poderia o conselho contratar o próprio conselheiro para dar uma consultoria para o próprio conselheiro de forma remunerada. Não, não, aí não. Ótimo. Tranquilo. Pessoal, olha, nós vamos fazer uma pausa para mais uma questão e a gente faz uma pausa, um intervalo, tem um café aí fora, um suco e depois a gente retorna. Mas tem mais uma pergunta ainda aqui. Vamos lá. Bragato, a Santa Maria vai passar por revisão tarifária agora dia 22 de agosto deste ano. Sim. Seria possível você comentar esse parágrafo 6º do artigo 18, por favor? Parágrafo 6º do 18. Que após a prestação de contas, caso o dispêndio aprovado não atinja a totalidade dos recursos disponibilizados, o saldo restante pode ser utilizado até o final do ciclo tarifário da distribuidora, quando o eventual saldo remanescente a ser fiscalizado e validado pela ANEEL será revertida à modicidade tarifária. Eu passei por isso, ainda na época de Alex, né? Sim. E aí eu fiz essa mesma pergunta. Então, na realidade, é como eu disse da minha outra manifestação. Eu tenho um saldo do ano passado, 70. Esse, se eu não utilizei e ocorreu a revisão, ele vai para a modicidade tarifária. Mas não pode ir o que eu estou exercitando esse mês, esse ano de 2016. Senão, você ficaria sem nada na sua conta para finalizar o ano. 15. Você vai ficar com o montante previsto para aquele ano. Isso. Aquele acúmulo vai para a modicidade. Vai para a modicidade tarifária. Você vai ficar... É 22 de agosto agora. Isso. O seu recurso de 2016 está assegurado. Aquilo que tiver acumulado é que vai para a modicidade, entendeu? Até 2015. Isso. Isso, o anterior, Na verdade, é o saldo do seu ciclo de revisão. Do acúmulo. Do acúmulo de 4 anos, aquilo, né? Que ficou acumulado, isso, sai. Entendeu? Fica só o valor principal. Pessoal, vamos fazer então um intervalo de 20 minutos, tá bom? E a gente já retorna. É assim que funciona. Vamos fazer isso agora. O senhor está certo. Vamos fazer isso agora. Porque hoje, antes, né, de atualizar a redução, então nós pagávamos o conselheiro acomodado, porque ele mora no interior e lá no interior.
porque, assim, é como o outro transporte. Como se fosse de avião, entendeu? Só que o avião está fora. Esse deslocamento terrestre também tem que ter muito bem. Só que aí também tem um outro problema. Porque a norma diz que tem diária com tempo de deslocamento. Eu imagino. Eu ligo para você, eu ligo. Porque o meu diretor, eu falo, se eu não tiver todas as informações que eu tinha. Isso, tipo assim, o que você foi fazer para fazer? Eu fiz essa pergunta para as meninas por e-mail, tá? E eu respondi que deveria estar dentro do diário. Ou ele deveria alugar o carro. Só que a gente tem esse grande... Mas isso é bom, esses bate-papos assim é bacana, né? Você tira as dúvidas, você começa... Agora, eu acho... Você conhece o secretário? Eu considero da diária. Agora, eu acho... O resto... Essa secretaria não tinha... Obrigada. Eu só vim cumprimentá-lo, viu? Só vim cumprimentá-lo, porque amanhã vamos fazer 20 anos do CPFL. Eu não sei como fazer. Caramba! Nós entramos no mesmo corpo. Verdade. A minha idade que eu tenho, você tem de empresa. 3 de junho de 85, não foi? Bora. Na região de São Carlos. Eu entrei em 85. No mesmo concurso. É pra você estar triste. Concurso lá do Montoro, né? É, exatamente. Parabéns, hein? Paga. Amigo, eu sou assim, eu sou do conselho do conchefe do Goiás. Tá. Então, eu gosto das coisas muito detalhadas, né? Como é que você vai ter um meio polêmico, as pessoas começam a dispersar, né? A minha dúvida é o quê? Aquele recurso, lá, o 451 já fala, que o conselho poderão arcar com as despesas do secretário. Pronto. Lá fala poderão. Isso. Se fala poderão, se os conselheiros em reunião extraordinária, decidir, se a partir de hoje, todas as reuniões que acontecer pela ANEEL ou fora de concessão, nós queremos que o secretário participe e nós vamos custear. Pode acontecer? Não, não desejar. Certo. O que você quer? A distribuidora pague as despesas do conselheiro do secretário. Certo. Excepcionalmente, tem uma gente que a distribuidora diz que não vai pagar. Aí entra o conselho. Aí entra o conselho. Então essa hoje, não é essa aqui é por conta da empresa. Eu hoje estou sendo puxado pela empresa. Porque a ANEEL me convidou para essa reunião. Então foi a conta. Você é o secretário? Eu sou o secretário. Isso. Então é a empresa que deve estar pagando esse seu deslocamento. Quando a ANEEL manda esse convite, entre aspas, é uma convocação ou é um convite? Eu venho ou não tenho necessidade de vir? Não, eu também quero sim, né? Porque eu quero passar isso para o diretor. Porque assim, aqueles que não estão aqui, nós vamos mandar um ofício para a empresa pedindo esclarecimentos com ninguém que o secretário não veio. Então, bacana. Então, assim, para evitar esse constrangimento, bacana. Eu não gosto de chamar de convocação, né? A gente entende assim, não. Eu entendo, é um convite, função, né? Mas é um convite que tem que pagar. É necessário. Você vai operacionalizar tudo isso, depois vai surgir 1 milhão de dúvidas. Beleza, mas era o que você falou mesmo. Era aquilo mesmo, né? Aí você até tem a certeza agora, né? Outro assunto. Nós temos a conta do conselho, e de acordo com o PAN, quando nós temos a reunião, que nós fazemos as reuniões descentralizadas, naquele período, eu, secretário, vou na tesouraria e falo, quero que você transfere para a conta do conselho esse valor que nós vamos gastar. A empresa vai e deposita sem problema nenhum. Agora, como vai ter agora essa remuneração, quer dizer, investimento em uma aplicação, só cai para mim que estão dúvidas. Como eu vou aplicar alguma coisa se a minha conta praticamente fica zerada? Porque eu não deposito no ano, no início do ano, aquele valor, porque é de acordo com o PAN, porque isso, na liberdade, a empresa passa aquele... Mas ele já está numa conta específica, né? Só do conselho. Não, eu tenho a conta do conselho. Tem uma conta só do conselho. Você não coloca o
não tem todo o recurso. Agora, esse recurso deve ter ele. Porque isso sempre. Eu acho que esse dinheiro deveria liberação é que vai ser. Pois é, mas aos outros reuniões, nós sempre pagamos isso e nunca tivemos assim, uma resposta para isso. Opa, então. É, aqui tá falando. É, aqui fala que a empresa. Ela tem que. Não é isso? Assim, se eu estou enganado? Mas é isso mesmo, o depósito deve ser realizado de acordo com o PAN. Então não há necessidade de ter aquele dinheiro disponível do. Por... Esse fundo imobiliário saiu. Saiu. Não é mais eu tinha visto, aí agora já. Saiu. Ah, tá. Porque eu imprimi ela, você tinha mais. Eu tinha visto com 12 alvos, agora já não tem mais, né? Porque aí está dessa maneira. Que eu estou entendendo, é isso? Você está trazendo o dinheiro, ele está aplicado. Ele está aplicado. Não, mas ele está aplicado na conta da empresa. Ele aí, é o recurso. Mas é você. Está aplicado na conta da empresa, mas não é você. O rendimento que é aparecido. Mas o importante equivalente ao custo, ele tem que ser recebido. Aonde ele está aplicado, não interessa. O que interessa é que o rendimento vai para a conta de você. Pois agora, as empresas, isso eu não sei. As empresas, quando tem essa... Não, pois é, mas nessa conta específica, se a ANEEL, quer dizer, o Conselho, ele tem essa definição, no início de janeiro, as empresas devem passar o recurso, igual a nossa empresa, R$68 mil, diretamente para a conta do Conselho específico. Pronto. Então, nessa conta, que é a concessionária mesmo, que toma conta, não é o Conselho, então, ela sim vai fazer a aplicação necessária. Agora, como estou passando, como que a empresa vai saber que houve um... Naquele montante que está sobrando ainda, qual que foi o juro, a aplicação que ela fez? Ah, o financeiro sabe, tenho certeza. Olha só. Mas fica muito... Olha, a distribuidora tem lá 68 mil sim. Do Conselho. É. Pode sim, bom, obrigado. Na dona Débora me mandou um abraço. Mil é do Conselho. Ah, é, tá lá. Eu queria fazer duas perguntas, só que é fora desse contexto aqui. Aí eu não queria fazer publicamente. Conselho, mas ainda ficou 60 lá. Sim. Ainda ficou 58. Isso. 58? Assim, por que não se torna mais claro, então, que se vai para o Conselho? Mas aí é onde acontece. Por que a empresa passar, se eu posso trabalhar com ele e disponibilizar na data certa para o Conselho? Não tem problema fazer isso. Entendeu? Não, não tem problema. A única coisa que tem que garantir é que a rentabilidade daquele recurso tem que ser no mínimo. E nisso, essa aplicação, eu vou começar a partir de 2017? Não, agora. Já está valendo a partir de maio. É assim, olha. Tá bom. Eu vou te ligar. Eu vou te ligar. Eu coloquei. Pode ligar. Eu sei que eu posso. Eu coloquei na poupança, mas o dinheiro é seu. Então esse rendimento eu vou te entregar quando você pedir. Obrigado. Eu sei que você teve uma café, eu também vou. Não, vamos lá. Obrigado. Valeu. Até mais. Que bom que você veio. Pode ligar à vontade. Só meio que. Vai lá tomar café, depois eu faço a planta pra ti. Quer fazer? Melhor você fazer agora, hein? Nem você não toma café desse jeito. Você não pode falar que eu tenho café desse jeito. Ah, não, eu falo depois. Não, você não é assim. Eu quero começar logo a laranja. Não tem problema, não. Vamos lá. Ah, sabe, por exemplo, eu cheguei hoje aqui no café assim, 5 horas da manhã. No momento. A gente não está saindo nem até Goiânia. Vai continuar mesmo. Mas depois, né? Que hora que você chega lá? Chega 10 horas da manhã. Se eu chegar, se eu não for, eu não sei o cartão de barco. Chegada.
Então,
fechar contigo. A gente começou em agosto, dias 11 e 12. Yeah.
tem nem papel de cheiro no passo. Ah, não, mas eu te dou. Anota ali pra mim, José. Eu te dou. Qualquer na minha apresentação daí, tem aqui, ó. Qualquer coisa, daí nós, de dúvida, sim, nós te ligamos. À vontade. Eu acho que eu tava conversando com... Fernando, qualquer um. Eu tava conversando com o meu secretário, e eu acho que nós vamos adotar... Porque desde que eu estou no conselho, eu estou no conselho há 15 anos, há 14 anos. Isso é fantástico, tem uma curva de aprendizagem. Então, e eu conheço a Fernanda, né, da nossa equipe. Aí a Fernanda também tira toda e qualquer dúvida. Então, Josiane... Pode ir lá, para onde você ia. Então, Josiane, nós... O nosso sistema de viagem é assim, a companhia compra a passagem e compra a hospedagem do hotel. Certo. E acho que nós vamos optar por a meia diária, né? Eu acho que é a melhor opção. Melhor? Aqui a nossa diária é muito baixa, é R$ 200 a diária cheia. E a gente faz isso, porque o mais caro da viagem é hotel e hospedagem. É. Mas com R$ 200, ali tem que ver, tem algumas diferenças ali para algumas localidades. Não é o melhor dos mundos, mas dá para dar uma controlada. Dá, sim, tranquilo. Dá se você divide com um colega, fica mais conta. E ali é por dia. É, táxi é muito relativo. Você imagina que estava no... Foi no Rio ou não? Não. Você sabe quanto que eu paguei? No encontro de Niterói? É. Você... Mas aí é outro município, você aluga carro. E quando não, você aluga carro, mas, não entra na diária esse valor. Mas nessa condição anterior, que não tinha a condição nova ainda, você sabe quanto que eu paguei da descendo do Santos do Mundo? 150. 170, no velocinho marcou 190, porque eu não consegui contato para estabelecer um preço cheio, né, para ir lá. É caro. Aí paguei 190, deu caro, porque nós não andávamos o trânsito, sabe, congestionado. Daí o cara fez 175. É. Mas isso aí é uma coisa sazonal. Essas coisas a gente tenta contornar. Essa questão da locação do livro não entra nos R$ 200, não, fica pago. Então você tem a possibilidade de ter hotel, passagem aérea, mais locação do veículo fora isso, mas mesmo eu que trabalho aqui, que vivo pagando para trabalhar. A locação do veículo sai mais barato, até porque o táxi ele tem um sistema de cobrança diferente. Nossa, tá tão baixo aqui nossa diária que eu tenho que fazer aquela Bancobras, sabe? Muitas vezes eu uso aquele Bancobras para viajar, porque a gente acompanha todas as revisões tarifárias. Valeu, José, muito imagina, obrigado. Tá? Não consegui sair, não, vambora. Não tem não, a discussão tá boa. Tá quase agora. Pois é. Eu acho que não, acho que os principais foram abordados. A questão da representatividade, que era um ponto mais polêmico. Diária, se voltar, a gente fica aqui até amanhã. Acho que eles não voltam. É verdade. Essa história do acumulado também para o treinamento, eu fiquei na dúvida, porque se você acumula recursos. Para no último ano fazer fã. É verdade. Não, tá desligado. Acho que a gente venceu os pontos mais polêmicos. Ok, vamos lá, pessoal. Para a nossa última etapa. O Manuel também pediu. Vamos lá, então. Agora, nesse último período aqui, eu acho assim, os principais pontos a gente conseguiu percorrer. A questão da diária está entendida, a gente vai discutir isso, vai rever. Tá. Isso, deslocamento, isso. Por exemplo, essa questão do sair de casa e ir até o aeroporto, quando volta do aeroporto para casa, a gente tem que talvez fazer algum ajuste aí, né?
que aqueles 95 não realmente não pode ser para cobrir tudo, porque não cobre, né? Então, mas tudo bem, essa questão tá bem entendida, assim, bem colocada, e a gente vai fazer esse dever de casa. Os outros pontos que foram discutidos, questão da entidade representativa também, acho que a gente pôde aprofundar um pouco mais. Existe um operacional aí por trás, até na conversa agora de corredor, algumas pessoas comentaram que... Acho que foi o Ruther, acho que ele está lá fora, né? Ele comentou da importância que a gente tenha, de repente, alguns procedimentos escritos. A ANEEL tem isso em algumas áreas. Tem na SRD os procedimentos de distribuição, tem lá na SGT os procedimentos tarifários, né? Que, na verdade, eles têm o mesmo peso de uma resolução, mas eles detalham o passo a passo de algumas atividades, né, que são, ou de alguns regulamentos da ANEEL. Então, pode ser que a gente chegue nessa conclusão de que talvez a gente precisasse de alguns procedimentos também voltados para essa resolução dos conselhos de consumidores, que auxiliaria tanto os conselhos como os secretários executivos, né? Então, é uma coisa que a gente também tá pensando. E outros, tudo que foi falado aqui, eu acho que vale a pena, sim, a gente fazer uma reflexão com relação também ao próprio acúmulo dos recursos. Ainda tem dúvidas sobre a questão da conta, sobre remuneração da conta. Tudo isso está registrado, anotado, e a gente vai colocar tudo isso de forma mais clara. O que não tiver claro, a gente vai tornar claro, né? Esse que é o propósito. Então, assim, eu queria, nesse período aqui, eu sei que algumas pessoas já começam a ficar preocupadas, né, em ir para o aeroporto com horário de retorno, mas, de qualquer forma, eu queria saber, assim, se há alguém que ainda ficou fora dessas questões que a gente discutiu, porque se a gente for voltar nessas mesmas questões, eu acho que a gente... vai perder a oportunidade de fazer esse fechamento, né? Então, além dessas questões que já foram colocadas, se alguém tem alguma questão, alguma colocação para fazer. Eu já estou vendo o microfone aqui na mão do Gastão. Oi. Ah, tá. Oi. Tá, então tem algumas pessoas já se inscrevendo. A Ana Paula está... O outro microfone está com o Manuel. Então, eu vou pedir para as pessoas que forem falar agora, para serem bem, tá, bem objetivas, tá? Para a gente poder oportunizar para todo mundo, e que daqui a pouco o pessoal precisa ir para o aeroporto. Vamos lá, Gastão. Tá. Mais uma vez, Gastão está aqui. Eu sou o Gastão, do Amapá, e do Conacem também. Não é pergunta não, Manuel. É uma situação que todos nós aqui nos levantamos... E continuamos a falar, questionamos diária, questionamos várias outras situações. Nós vemos que no problema do serviço público, qual é um dos fatos primordiais? A questão que tem um plano de execução, tem um plano plurianual, muitas vezes você faz o plano de metas, tá? E não consegue executar por quê? Porque não tem recurso. Eu fico muito pasmo de ver, quando eu chego aqui, nós chegamos nesse aspecto, e que nós chegamos aqui, nós, conselheiros, para debater, nós fazemos um plano de metas de execução, onde nós temos recurso destinado a isso e deixamos acumular por quê? Algo está errado. Algo está errado. Nós temos de pensar o seguinte, que o Conselho de Consumidores não é simplesmente isso daí, não. O Conselho de Consumidores é para mediar conflitos, segundo a norma, em todos os sentidos do setor elétrico. Vamos dizer, setor de iluminação pública. Não digo que muitos estados aqui do Sul e Sudeste não possam ter isso daí, mas no Norte do Norte nós temos. Então nós temos de mediar esse tipo de conflito. Ainda há pouco eu estava numa reunião com o diretor Reive, com a questão da caducidade da companhia da qual nós somos conselheiro. Então são situações, gente, que nós temos de pensar.
Em nenhum momento nós estamos questionando questão de diário. Eu quero saber o seguinte, nós temos um projeto no Amapá que para executar ele durante os 5 anos, nós precisamos de praticamente 1 milhão e 700 mil para executar. Nunca nós vamos executar da maneira, da forma que está o recurso aqui para o nosso PAN. Mas por que nós fazemos isso? Nós não estamos pensando, o Conselho do Amapá não pensa no hoje, não. E nem daqui a uma semana. Nós não queremos resultado de imediato. Que nós queremos, claro, mas não tem como conseguir. Vamos trabalhar para que tenhamos no futuro esse resultado que nós queremos. O que é que falta para nós, gente? Precisamos orientar, não é conscientizar, que ninguém conscientiza ninguém. Nós orientamos as pessoas a ser conscientes, se quiserem ser conscientes. Mas aonde que começa isso? Na própria escola, pô. Vamos com o projeto de educação planejar, bater, colocar para continuidade e fazer com que os conselheiros façam isso também. Agora é muito fácil a gente criticar, mas o que é que nós queremos para o futuro? Queremos isso aqui de novo? Queremos estar na mesma reunião debatendo as mesmas coisas? Então é isso, é para refletir, gente. É para refletir. O que é que nós queremos como Conselho de Consumidores? O que é que nós queremos? Estamos agindo correto? Estamos fazendo o correto? E as distribuidoras também. Será que estão fazendo as suas partes? Estão deixando os conselhos trabalharem de fato? Então são essa situação, porque é inadmissível. Eu ter dinheiro, no meu estado nós não temos dinheiro. Quisesse ter dinheiro para executar, nós não temos. Estamos sendo penalizados. Mas todos os nossos PAN você pode ter. Todos os PAN do Conselho do Amapá, todos eles são executados. Então, por que que os outros não fazem isso também? Isso traz esse transtorno que estamos tendo hoje. Ah, cortar recursos porque precisa controlar. Então, por quê? Acumular recursos e temos recursos para implementar políticas de orientação dentro dos conselhos? Então, isso que nós precisamos refletir, viu, gente? Precisa melhorar, sim. Tem algo que está errado. Ok, Gastão. Vamos passar lá em cima. É o Manuel? É o Manuel? É, sou eu. Outra vez, de novo. É que o Francisco estava com uma dúvida e está com vergonha de falar, pediu para que eu falasse na frente dele. Ele fica muito... É que você... É rápido. É que estava aqui o Flávio e ele fez um questionamento a você, só voltando um pouquinho, na questão da remuneração do recurso. E aí ele perguntou a você e você respondeu afirmativamente... que o rendimento seria distribuído igualmente, 70-30, proporcionalmente, ou 30-70, o que for. Mas aí teve um questionamento do Divoncio da sobra do recurso em que foi incorporado no ano seguinte. Sobrou 10 mil e incorporei. Ele não seria dividido nessa proporcionalidade. Por quê? Se faz parte do PAN, e aí não feriria a questão da norma, porque a norma dá um teto, por exemplo, 100 mil reais. Mas se eu apliquei e eu tenho 110 e eu distribuí esses 10, 30, 70, por que não, se eu já tinha 110, passaria também 30, 70 e o rendimento a mesma proporção? Não vejo a diferença entre isso, só para esclarecer. Tá, Manuel, a correção é uma correção monetária, né? Uma recuperação do índice inflacionário. Então, é uma reposição inflacionária. O acúmulo é o que o Gastão estava colocando agora, quer dizer, algo que deixou de ser feito e que passou para o ano seguinte, né? Ou a gente pode até chegar à conclusão, olha, é muito dinheiro e não precisa de todo esse dinheiro, talvez esteja mal calibrado aí também, não sei, né? Espero que não. A minha convicção é de que a gente, cada vez mais, o Conselho vai ocupar e vai utilizar esse dinheiro, né, nas suas ações. Então, eu vejo como coisas diferentes, Manuel. Por isso que eu falei, eu entendo que a remuneração, a reposição inflacionária é uma coisa, agora o acúmulo de que carrega de ano a ano, eu entendo como sendo outra coisa. Quer dizer, esse acúmulo... vai ampliar de forma que não é o espírito da resolução, né? O espírito da resolução é que haja um limite, né, de gasto fora da área de concessão. Então, o acúmulo, tudo bem, acumulou, passou, mas que ele não venha carregar o limite para ser usado fora. Então, que ele venha carregar aquilo que vai ser usado na área de concessão. Uma questão de entendimento.
Não, o rendimento tudo bem, mas é uma reposição, né? Uma reposição inflacionária. Você só está recuperando a inflação, né? É. É uma atualização, na verdade, né? Não, o que sobrar, sim, o que sobrar não carrega. Que, na verdade, depender... É. Vamos lá, próximo. Aqui, uma pergunta e uma solicitação. A pergunta é a seguinte, nós normalmente incentivamos reuniões descentralizadas, fora da sede da concessão. E nessas reuniões, normalmente ordinárias ou extraordinárias, né, a pergunta é se as despesas do secretário para essas reuniões cabem ser discutidas como para serem alocadas para o conselho ou são de obrigatoriedade da concessão, concessionária? Tá, é de obrigação da distribuidora. Mesmo que sejam descentralizadas. Mesmo que seja descentralizada, né? Tá, ok. Agora, a gente tem, vamos dizer, são reuniões que estão lá no plano de reuniões do conselho. Uma vai ser na capital e o restante pode ser que seja cada uma numa cidade do interior, né? A despesa do secretário é da distribuidora, né? Não é o caso, a questão do conselho cobrir alguma despesa do secretário é uma excepcionalidade. Como essa é uma atribuição do secretário, né, ele tem que estar presente nas reuniões ordinárias, né, no mínimo, então a gente entende que não, que aí é... O conselho até poderia, né, a resolução faculta, mas não é desejável. Melhor deixar, então, para encontros, coisas assim. Isso, tá? Para outros eventos. E a segunda é uma sugestão. Eu acho que o que discutimos hoje, estamos discutindo ainda, é muito relevante, esclarece. Só que me parece que, como já foi falado por outros dois conselheiros, que a gente discute e investe muito tempo discutindo coisas do umbigo. Enquanto que a essência e o que aflige o consumidor são questões outras que não essa. Como, por exemplo, como nós podemos fiscalizar melhor, atuar melhor no cumprimento das obrigações da concessão, da concessionária, ou principalmente como podemos atuar para reduzir o custo, do custo de energia, e como isso é repassado, o sistema é complexo, e a gente, conversando com um e com outro, a gente vislumbra possibilidades que poderíamos atuar para reduzir o custo de energia dentro da concessão, seguindo as regras da ANEEL. Só que isso não encontra fórum, falta conhecimento, falta apoio, e até como conseguir as informações. Então, a minha sugestão é que se façam encontros como esse, visando essas coisas que são a essência do conselho. E não essa questão normativa que é importante, mas me parece que ela é menor em relação ao objetivo que nós realmente temos. Essa daqui é a resolução de, assim, ferramenta de trabalho nossa. Mas, na verdade, o objetivo é alcançar esses outros assuntos, né? Agora, com relação à própria revisão, reajuste tarifário, revisão, tem a reunião específica, né, dos conselhos aqui na ANEEL, com a área de regulação tarifária, e as informações são disponibilizadas para a distribuidora e para o Conselho de Consumidores, né? Então, existe essa prévia liberação de informações, né, para que o conselho também possa se preparar para quando for a discussão, a audiência, já poder também estar em condições boas de discussão e de questionamento, de argumentação, né? Mas eu concordo com você, assim como tem com a tarifa, poderia também a gente... É um processo, né? A gente precisa alcançar outros temas também que são afetos à vida do consumidor, à nossa vida, tem impacto lá no nosso dia a dia, né? Eu concordo totalmente com você nesse aspecto. Eu acho que hoje a gente está discutindo essa, mas o nosso foco maior, com certeza, são as demais, né? José Carlos Jesus, sou da CPF Hélio Paulista, de Itapetininga. Duas questões. A primeira é uma discussão que nós começamos no Rio de Janeiro e depois seria em Palmas. Mas pelo adiantar da hora de Palmas não foi possível porque eu tinha um voo marcado e não conseguimos ficar até o fim da reunião. Eu queria saber se a ANEEL, qual é a situação que se encontra das junções dos CNPJs que vão ser feitos, tanto pela CPFL como pela Energisa. Queria saber se já tem alguma resolução, alguma coisa que está
andando nesse caminho, né, para que a gente tenha conhecimento de como está essa situação. Porque aí eu vejo que quando se juntar os CNPJs, algumas áreas de concessão da companhia vão perder os seus conselhos. E aí vão ficar essas áreas sem ninguém para representar. Né? Então eu vejo, eu queria saber da ANEEL o que a ANEEL está trabalhando, se tem algum trabalho sobre isso. E sobre a questão de tarifa, que nem o nosso amigo colocou ali, nós temos um problema muito sério. Quando a tarifa vem para nós, como consumidor e como conselho, ela já vem pronta. Nós não temos o poder de discutir, inclusive porque nós não somos deliberativos, nós somos só consultivos. Então, nós temos esse grande nó que para nessa área e nós não podemos. Porque quando nós vemos aqui a ANEEL para conhecer o quanto da tarifa vai ser colocado, ela já está pronta. Nós não temos, não dá para ser, nós só tomamos conhecimento de quanto vai ser posto de aumento ou de diminuição na tarifa. Tá? Bom, Zé Carlos, eu vou começar pela questão da tarifa. A tarifa realmente ela tem todo um procedimento já definido, né, na regulação tarifária. Todos os procedimentos estão lá definidos, não é muito simples realmente, né, ele é complexo. Agora, existe sim a oportunidade de discutir, só que é o que foi colocado. Para que se consiga, né, compreender tudo aquilo não é fácil, né, é difícil mesmo. Então, até algumas empresas, alguns conselhos, têm se valido de consultoria, né, o Gener, ele tem prestado esse atendimento a vários conselhos, e para que possa digerir um pouco isso. Agora, realmente, são números, né, apresentados pela distribuidora, validados aí pela ANEEL, e que aquilo ali, então tem que ver a questão de investimentos, quais os investimentos que a empresa fez, se são prudentes, se não são prudentes, é uma série de questões que são analisadas ali, né? Então, a margem de discussão, realmente, ela não é muito grande, porque o cálculo, a fórmula, né, já é estabelecida, né? Agora, de qualquer forma, é importante tá atento, tá participando. Eu acho que, eu imagino assim, que com o passar do tempo, assim como já foi uma grande caminhada dos conselhos até hoje, que a gente vai continuar avançando, né? E mais daqui a um tempo a gente vai ter conselhos já com melhores, né, condições de estar discutindo esse assunto com mais propriedade. Existe um esforço também do CONASEM de estar atuando, né, junto a outros fóruns, né, a outros espaços, muitas vezes aí formuladores de políticas públicas, porque a gente sabe que o setor elétrico, vira e mexe, ele é atingido, né, por alguma decisão lá do legislativo. Toda a benesse que é dada para uma determinada classe acaba prejudicando as outras classes, porque é um condomínio. Se alguém está tendo benefício, os outros estão pagando, né? Então, parece muito bonito no começo para aquela classe que está sendo beneficiada, mas para as demais não, nunca é uma coisa boa essa questão dos incentivos tarifários e tudo mais, né? Então, eu acho que nesse aspecto também é uma frente importante de atuação, e acredito que o CONASEM, né, eles têm feito aí um trabalho nesse sentido bastante interessante. Com relação à junção da CPFL e da Energisa, recentemente a ANEEL publicou uma resolução justamente tratando de alguns detalhes de quando, não especificamente das duas empresas, mas tratando das questões que afetam junção de distribuidoras de um mesmo grupo econômico, né? Então, algumas questões foram definidas aí pela ANEEL. Agora, no caso dos conselhos especificamente, o que acontece? A lei define que é um conselho para cada área de concessão, né, para cada distribuidora de concessão. Então, em havendo a junção, por exemplo, CPFL, se ela está, se não me engano, acho que está caminhando para agrupar as paulistinhas, né, que a gente chama, na Jaguari, né? Parece que a Jaguari vai agrupar as outras menores, né? Pelo menos isso é que eu ouvi falar, não estou assim com muitas informações, mas é o que me chegou.
Então, em isso ocorrendo, o que, que vai acontecer? A gente passa a não ter mais as outras áreas de concessão, passa a ser a área de concessão da Jaguari. Por consequência, os conselhos de consumidores também deixam de existir, só fica mesmo o conselho da Jaguari, né? Agora, isso é uma questão que precisa, pode ser conversada, né, dentro do, entre os conselhos, inclusive, né, para ver se a Jaguari vai continuar com aquela configuração de conselho ou se vai fazer uma composição com elementos de outras, das outras empresas. Né, mas fato é que vai ficar só, ficaria, né, se isso realmente prosperar, ficaria somente um conselho. Né, e os demais realmente não teriam mais. Mesma coisa vale para o grupo Energisa, que também, caso venha a agrupar aquelas as pequenas, né, empresas do grupo em uma só, não sei se na Caiuá, em alguma outra empresa, mesma coisa, ficaria aquele conselho, permaneceria, e os demais estariam, né, automaticamente suprimidos, né? Alô? Ah, sim. É uma situação. A ANEEL, ela acaba não tendo muito poder de ação aí, porque é o comando da lei, só se a lei modificar, né? Então, como é um comando legal, acaba que, assim como, por exemplo, empresas grandes, né, a própria CPFL Paulista, que tem mais de 230 municípios, né, também é uma área espalhada. Eletro tem duas áreas ainda nem contíguas, né? A Coelba, um estado imenso, Minas Gerais, um estado imenso. Então, existem hoje situações de conselhos que têm um grande desafio por conta da área geográfica, né? Mas eu concordo com você, o ideal seria assim, em termos de conselho, quanto mais próximo do consumidor, né? Mas, por outro lado, a legislação não permitiria, a gente não tem condições de dar essa solução, de manter os conselhos, a gente não tem essa possibilidade. Né? Okay. Flávio Veloso... Agora, só para complementar, por outro lado, pelo lado do consumidor, você também pode ter ganhos de escala nessas junções, né? Então, por vezes, olhando pela perspectiva do consumidor, é interessante, muitas vezes, essa junção. Fica uma coisa meio... um paradoxo, né? Porque, ao mesmo tempo que enfraquece, vamos dizer assim, reduz a atuação do conselho, por outro lado, em termos de gestão para a empresa... pode reduzir custos e ter uma tarifa menor em função dessa junção. É um paradoxo essa situação. Bragato. Vamos lá, agora. Olha, ainda é para tirar uma dúvida, olha, que eu quero sair daqui sem nenhuma dúvida, né? Puxa, eu já desisti disso, viu, Valver? Eu já falei, eu tenho dificuldade. Então, banana tem que mostrar banana, maçã tem que mostrar maçã, né, para poder entender. Mas vamos lá. Ainda na questão financeira, quando houve intervalo, eu me reuni com a doutora Raquel, que é a nossa secretária e ouvidora, e a gente discordou no assunto, é por isso que eu quero tirar, de repente, essa discordância minha e dela não é de algum outro conselheiro. Mas é o seguinte, no início do ano agora, o nosso mandato vai até o dia 31, então a partir do dia 1º vai vigorar o novo PAN, certo? O valor total...
Esse é o valor total que tem que ser passado para a conta do Conselho para ser aplicado, ou vai ser mensalmente cada valor que está estipulado lá? Essa é a dúvida. Eu acho que pelo total, doutora Raquel acha que é mensalmente, eu consultei aqui o nosso assessor para assuntos aleatórios, Manel, e ele falou que ele concorda comigo. Aí eu queria que você, então, esclarecesse isso de uma vez por todas aqui, para a gente sair daqui Na sem nenhuma dúvida. Na resolução, antes falava do 1/12, isso não existe mais. Então, não é mais 1/12 mensalmente. Então, agora é de acordo com o avanço do PAN. Então, conforme as previsões de realização do PAN, a distribuidora vai alocando esses valores lá na conta. Então, depende do PAN, depende do que está previsto no PAN. Se o PAN não prever nada, não vai ter repasse nenhum. Se o PAN tiver ações bimestrais, trimestrais, então vai depender de como que está o PAN. E aí a disponibilidade vai acontecendo conforme... É como se fosse uma obra, né? Aquele avanço físico e financeiro, né? Como, Ruth? Ah, o rendimento, né? Bom. Não. Aonde vai estar esse dinheiro e o quanto ele vai render, a única coisa que a gente tem é, tem que garantir aquele rendimento daqueles recursos. Então, enquanto ele tiver não sendo utilizado, esteja na conta ou fora da, ou numa outra... ou na conta da distribuidora, por exemplo, vamos chamar assim, ele tem que estar cumprindo com essa remuneração mínima, aquele montante equivalente. Sim. Sim, ele, conforme você vai usando, né? Se você tirar e não usar, você vai perder. Não é que você vai perder, você vai reduzir bem o rendimento, né? Mas, gente, eu não sei se isso é uma questão assim tão... relevante. Né? A gente vai confirmar com a SFF... Naquele documento que a gente vai passar para vocês, com as orientações, a gente põe essa questão também, tá? Bragato, por favor. Aqui, ó. Alô? Aqui. Aqui. Carlinho, primeiro lá, depois aí, tá bom? Pronto. Primeiro ali, ó. Alô, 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 alô. Uma vez. Quando você abordou aí que em áreas muito grandes, aquele problema das entidades de classe resolve perfeitamente, porque é muito difícil para distribuidora montar uma rede para colher todas as informações. As entidades de classe, como são os prejudicados, os consumidores, eles têm todo um canal que vão convergir na Federação das Indústrias, na Associação Comercial, no pessoal de cooperativa de campo. Então, isso resolve. Basta organizar para a entidade de classe o membro do conselho, é representar a entidade de classe e ter um contato mínimo nas reuniões mensais, vai lá, porque os problemas dos consumidores são muito parecidos. Uhum. O consumidor facilita muito. É muito parecido, e a dificuldade é da companhia gerir o negócio. Uma coisa muito importante, que às vezes se culpa muito as distribuidoras, e você na hora que bota a distribuidora como pato do negócio, você levanta, cria uma animosidade entre consumidor e distribuidora. A distribuidora fica com 25% da tarifa. O resto é encargos, transmissão, imposto, que a única gerência nossa é falar com o deputado. O imposto de 25% por dentro e por fora dá 35% da conta é imposto. É. A conta é um número. Na cidade que tem um imposto, R$600 por megawatt hora. Onde não tem um imposto, 290. 50% da conta. É. Então, eu estou chegando à conclusão que a distribuidora é muito mais vítima do que a vilã. Porque o que se vende é que a distribuidora é a vilã, não sei o quê. Não. Tem um deputado em Pernambuco, um louco, que falava horrores. Que eu sabia, eu conhecia o pessoal. A distribuidora em Pernambuco teve um agora há pouco tempo, isso merece, eu gostaria de fazer uma ressalva aqui. O que é que fez o presidente da companhia? Chamou
dois membros do conselho que tinham contato com as entidades de classe. Passou a tarde conosco, lá conversando. Qual é o problema que você já viu? Qual foi o problema que você conhece mais de perto? Com o ouvidor, né? Aí diz, ó, esse problema aqui de Flávio, você resolva e veja o que é, se foi problema de falha de treinamento, se foi problema de falha de procedimento. Quer dizer, ele pegou o problema, botou eu interessado, no caso de um cliente lá nosso, para resolver, e botou a companhia para dizer por que foi. Não é só resolver, não. Porque não se vai chegar nunca a nenhuma solução. Se ficar sempre resolvendo o problema, acabou-se. E o problema tem duas causas. Treinamento e procedimento só. É o resto, aí, vamos dizer, aí eu estou, não é o caso de Pernambuco, eu posso estar até falando sem conhecimento de causa, de recurso. A companhia lá, eu não sei, a nossa secretária aqui, é rica, eu não sei se é, mas eu acho que é, porque lá, no, quando se chega no problema, é procedimento ou treinamento. Isso, não, sem dúvida. Eu acho que teria que se esclarecer mais. O Conselho de Consumidores teria que tentar apaziguar mais. Eu, na Federação da Indústria, tive muito problema, porque tinha uma pessoa que foi até empregada da CELP, que botava fogo, né? Era um inferno. Os diretores, o presidente, reclamando, porque terminei aplanando. Hoje, o presidente da federação liga lá para a CELP manda a gente na federação, e nessa harmonia está se resolvendo muito mais coisas, muito mais, do que no tempo do litígio. O litígio só serve na guerra, porque aí resolve mesmo no outro ponto. É. Fora disso, tem que ser a diplomacia. Isso é um exemplo. Não é que lá não tenha problema, não. Tem muito. Mas começou-se a resolver. É isso aí. A gente só usa a força quando a gente, né, não conhece muito bem a coisa. Mas o melhor caminho é esse aí mesmo. É o do entendimento. Valber, você falou que não, eu não respondi sua dúvida, eu fiquei na dúvida aqui. Hein, Valber? Eu não respondi sua pergunta, é isso? Então, faça de novo. Não, 100% não. A norma é clara. A norma aqui fala que os depósitos vão seguir conforme o PAN. Tá? É o que está escrito aqui na norma. Isso. Vamos lá, Carlindo. Carlindo Lins, eu sou do Conselho da CELPA e sou do CONASEM também. Nós estamos aqui para ver o aprimoramento da resolução normativa que diz respeito justamente ao Conselho de Consumidores, mas tem um assunto que explodiu agora recentemente, que é função nossa também, uma vez que nós somos responsáveis em defender interesses dos consumidores. Existe na parcela A, tá, uma taxa que é a TFSEE. Essa taxa, ela justamente são os recursos que se destinam para o uso específico da ANEEL. Este ano aí, esse recolhimento das 63 concessionárias gerou recursos da ordem de quase 500 milhões de reais. E, lamentavelmente, praticamente 95% desses recursos foram contingenciados pelo governo e chegou na ANEEL apenas 44 milhões. O que fez com que a ANEEL suspendesse serviços essenciais e que dizem respeito justamente à proteção dos consumidores. Ouvidoria parou, os call centers pararam, os contratos que tinham com as agências estaduais também pararam, entendeu? E eu estive recentemente no ENASE, 13º ENASE, que ocorreu no Rio de Janeiro há duas semanas atrás, que foi o Encontro Nacional dos Agentes do Setor Elétrico, onde lá estava presente ministro, os diretores gerais de todos esses órgãos, ANEEL, CCCE, EPE, ONS, as associações que aí existem, todos os agentes do setor elétrico. E o diretor-geral desta casa aqui, Romeu Rufino, se manifestou publicamente com risco de ANEEL parar.
Esse foi o termo que ele utilizou lá. Então, gente, nós estamos aqui, nós somos dos conselhos de consumidores, e esse recurso aí vai justamente permitir que a ANEEL faça a atividade que ela tem que fazer, que além da regulação, tem a fiscalização, que é mais importante para ver a situação em que se encontram essas distribuidoras. Porque se essas distribuidoras estiverem em situação ruim, nós também vamos estar ruins. Então a ANEEL tem a obrigação de justamente ter à sua disponibilidade esses recursos que já foram contemplados pela tarifa que é pago pela sociedade, e esse recurso tem uma destinação específica e justamente está sendo desviado. Então nós do CONASEM fizemos um manifesto aí, e alguns estados já colocaram isso nos seus estados, mas nós entendemos que isso tem que ser divulgado no país todo. Nós não podemos nos furtar neste momento, não é ajudar a ANEEL, é nós nos ajudarmos. Uma vez que se esse recurso não chegar na ANEEL, tá, vai espocar lá na ponta, que é o consumidor, que vem pagando tudo que aí está. Agora mesmo, ontem saiu a notícia, reconhecido pelo TCU, o débito que o setor elétrico vai ter que pagar, já reconhecido, é de 170 bilhões. Gente, eu vou repetir, 170 bilhões. Isso por conta de decisões equivocadas que aconteceram, inconsequentes, decisões irresponsáveis, e que a sociedade está pagando um ônus muito grande. Então, acho que cabe a nós, do Conselho Nacional, dos Conselhos de Consumidores, cada qual das suas áreas de concessão, e nós temos esse manifesto pronto, divulgar o que realmente vem acontecendo no setor elétrico, tá? Porque cabe a nós também, e eu entendo como agente do setor elétrico, pela responsabilidade que temos, uma vez que a manutenção deste setor é feita com recursos da sociedade. Obrigado. Ok, Carlinho. Bem, olha, pessoal, o manifesto está no site do CONASEM, tá? Quem quiser, a Ruth aqui vai dar uma... Eu quero aproveitar e convidar todos a visitar o site do CONASEM, né? Que não tem somente esse manifesto, tem outras notas do setor elétrico. A gente também pede que quem tem alguma coisa para ser divulgado, que nos remeta para a gente divulgar por ali e que faça desse canal realmente um canal de conhecimento de todo mundo e de troca de informação. É mais um canal para a gente abrir a boca e falar isso aí, porque a ANEEL não pode falar. Então é um absurdo a gente perder o 0800 daqui, a gente perder até o Coffee Break. Você viu hoje como é que foi? Gente, por favor, CONASEM, aí site. Sobre o Bragato e colegas, Edson Lima, da Ouvidoria de Alagoas. O acompanhamento que a gente faz das ouvidorias ANEEL, desde o dia que foi suspenso, salvo engano, foi dia 13 de maio. Já 6. Dia 6 de maio. De lá para cá, não se tem sido gerado ouvidoria ANEEL na forma como vinha. Por quê? O atendimento via informática, meios de computador, e-mail e tal, é muito barco, não tem condição. Eles faziam muito pelo telefone. Então, vem caindo o número de ouvidorias ANEEL. Eu não sei se isso se repete em todas as concessionárias, mas em Alagoas caiu assintosamente. E não tem outra razão senão a questão do teleatendimento da ANEEL, que foi suspenso. Isso é, no mínimo, um absurdo, né? Assim, vou passar alguns números, porque não sei se é do conhecimento da maioria. Mas desde o dia 6 de maio, que foi suspenso o atendimento pelo 167, e a ANEEL continua atendendo pela internet, formulário na internet e correspondência. Então, por esse canal. Só que realmente o telefone é o grande canal de comunicação em todos os setores, não só no elétrico, telefonia, todos eles, a busca é sempre pelo telefone. Então, nós
tínhamos uma busca pelo nosso call center de cerca de 140 mil ligações por mês. E o que migrou para a internet foi menos de 2 mil ligações, menos de 2 mil consumidores. Então, de 140 mil para 2 mil, dá para a gente imaginar o contingente de consumidores que realmente deixaram de acessar a ANEEL mensalmente, né? Então, é preocupante, claro, a gente está, a diretoria está toda mobilizada no sentido de recompor. Recentemente houve a aprovação da nova meta fiscal, ampliando o déficit. Essa ampliação do déficit do governo justamente é para poder retornar alguns recursos para alguns órgãos que realmente praticamente paralisaram, né, suas atividades. E a ANEEL está nessa situação. Então, a nossa expectativa é que agora, depois dessa medida política, que a gente consiga estar recompondo. A gente ainda não tem uma data, um horizonte, mas pelo menos está caminhando nesse sentido. Agora, é importante não só resolver esse problema, mas resolver ele de forma definitiva, porque a ANEEL vinha sofrendo sucessivos contingenciamentos já há vários anos. Então, enquanto essa taxa de fiscalização que o Carlindo citou continuar sendo contingenciada, vai prejudicar o funcionamento da agência. Então, a agência está buscando, né, sensibilizar a classe política no sentido de mudar o status, né, a classe política não, o executivo, né, do Brasil, aí, do governo, para que mude o status da ANEEL, não mais como um órgão vinculado ao Ministério de Minas e Energia na questão financeira, né, mas que ele seja uma unidade independente e que não esteja sujeito a esses contingenciamentos de governo. Né? Mesmo porque o consumidor paga isso, nós pagamos isso na conta de energia elétrica, e não tem cabimento mesmo a gente pagar por um serviço e esse serviço não existir. Então, é uma coisa impensável. Né? Eu acho que, em termos de... isso não pode acontecer. Então, assim... prejudicou tanto a ouvidoria, prejudicou a fiscalização, foram suspensos todos os contratos com as agências estaduais, né? E realmente, então, esse é um problema que está sendo equacionado e que eu acredito que em breve a gente vai conseguir restabelecer. Foi um parêntese aí feito, né, que o Carlindo trouxe. Vamos retornar então agora para a nossa 451. Vamos lá, Marco. Mas ainda sobre esse assunto aí, já foi divulgado. Sim. A OSN 2015, você... Não, ainda não. Isso. Ele ainda não foi divulgado, mas está para ser divulgado já. Acredito que entre semana que vem ou no máximo na outra vai estar sendo divulgado. Sim, eu acho que tudo isso causa indignação em qualquer consumidor, ainda mais, né, nesse fórum aqui, né, dos que representam os consumidores, né, efetivamente. Então, eu acho que é importante, sim, haver essas manifestações, porque é importante, a gente não pode viver uma situação dessa e ficar quieto, né, e ficar calado. Pode passar, Ruth.
Valeu, Ruth. Vou passar para o Fábio, lá em cima. Fábio? Eu só queria complementar a questão, Bragato. Não sei se nas outras concessionárias aconteceu a mesma coisa. Mas a gente teve a preocupação de ver, de acompanhar as ligações no segundo nível. E até então não onerou muito com a ausência do atendimento do call center da ANEEL. Onerou um pouco, mas não o tanto que a gente imaginou que pudesse acontecer. Entendi, o impacto lá. O impacto não foi tão grande. Talvez pelo momento, período seco, alguma coisa nesse sentido, né? Mas o impacto não foi tão grande. Mas lógico que a gente sente a falta dessa entrância, das reclamações do cliente. A gente sabe que não é uma verdade esse mínimo de reclamação que tem entrado. Ah, sim, está totalmente fora da realidade, né? Não resta dúvida. Mesmo porque essas ligações são importantes, porque é a partir delas que a gente faz um diagnóstico, né, das reclamações dos consumidores, em que regiões do país, quais são os principais problemas, as principais reclamações. Tudo isso alimenta o nosso sistema, que subsidia a fiscalização, subsidia a própria regulação. Então, ficar sem esses números é muito ruim, mas eu acredito que em pouco tempo aí a gente vai tá restabelecendo essa situação. Tá ok? Pessoal, mais alguma questão sobre a 451? Wilson? Vamos lá. Depois do Wilson, a gente tem alguns... Ah, tem mais ali, né? Tá. Rubens também, Rubens? Preocupação sempre operacionalizar. Mais, né? Esses três, daí a gente... Tá, seguinte, a divulgação da agenda regulatória da ANEEL. Eu tô tentando pensar numa forma aí, qual seria uma maneira mais adequada disso, assim. O site da CPFL, ele é bem acionado pelos consumidores. Talvez a página do conselho nem tanto. Então, talvez fosse legal se a gente jogar no próprio site da empresa... porque ele é muito acionado. Por exemplo, a Piratininga, praticamente 25% dos consumidores usam atendimento à internet atualmente. Então, para a gente é uma... Seria um bom canal, quer dizer, né? A ANEEL não está pensando numa forma específica da gente colaborar com vocês nesse sentido. Seria dentro de um meio eletrônico mesmo, né? Tá? Queria só colocar isso aqui. Não, sem dúvida. Se puder colocar, é sempre bom, né? É. Aí é uma parceria... Distribuidor e conselho, né? Isso. Aqui. Tem um microfone. Fernanda, você tem um microfone? Ah, o Rubens. Então, depois do Rubens, tem aqui embaixo. Sou eu. Ah, tá. Vamos lá, Rubens. Estou trocando ideia com o meu guru aqui. Mas, Bragato, na verdade, não é sobre a 451, não. Eu queria só tecer alguns comentários completando a ótima abordagem que o Carlinho fez. Mas, assim, nós somos a sociedade dentro desse sistema. Nós, conselho. Nós representamos a sociedade. Pelo menos é assim que eu me enxergo. Tá? E é assim que eu enxergo os conselhos. É lógico que você, enquanto um dirigente da ANEEL, você se sente constrangido em qualquer coisa que você possa... solicitar para a gente nesse sentido. Mas nós temos o dever de nos anteciparmos a isso. Eu acho que o sistema, se não está melhor, se continuar do jeito que está, ele vai ficar bem pior. Tá? Então a gente precisa mobilizar e usar os nossos instrumentos, nossos conhecimentos políticos até, para fazer com que esse cerceamento do recurso da esse contingenciamento seja suspenso imediatamente para que a gente volte à normalidade. Eu acho que isso não é a favor, isso é uma obrigação da gente, tá? Enquanto conselho, enquanto... Porque não é só a gente pedir de vocês, é preciso que a gente dê também. Eu acho que é isso que a sociedade espera da gente, pelo menos é dessa forma que eu encaro. Então é uma situação completamente... anormal, tá? Porque é um dinheiro que a sociedade botou e foi contingenciado para outro local. Não é uma coisa que vai acontecer, já aconteceu e foi tirado. Então isso não é uma atitude de um governo coerente ou que tenha pelo menos minimamente a ideia de gestão. Então eu acho que sim, que apesar de você ter desconversado
passou ano passando, não, vamos lá para 451, mas eu acho, eu volto a insistir nisso, que eu acho que é sim dever nosso agora arregaçar as mangas e tentar corrigir isso daí. Tá? De uma forma, cada um na sua área de atuação, cada um no seu, na sua área de competência, cada um na sua área de alcance, mas eu acho que o trabalho formiguinha de todos nós, que somos muitos, acaba dando fruto, e o Conacen se pronunciou na época, fez uma carta. Essa carta não foi, infelizmente, dada uma divulgação maior por falta de recurso, inclusive, porque, infelizmente, a imprensa é movida a recursos também. Então, mas eu acho que nós devemos isso, Anel. Eu acho, pelo nível de organização que nós temos, pelo nível de conscientização que nós temos, tá? Nós devemos isso, sim, uma manifestação forte e bem consciente dessa situação, para reverter essa situação. Era essa a colocação que eu queria, só em complementação do Carlido. Ok, Rubens. É isso aí. Agora aqui embaixo, Fernanda. Sou Eliane, sou secretária executiva titular da Cooper Aliança. Eu vou voltar novamente na aplicação dos recursos financeiros. Porque aqui, conforme no começo, teria que ser depositado tudo, e depois, aí, ao longo do dia, foi modificando, eu ainda fiquei confusa. Então, se for depositado na conta do Conselho conforme o PAN, como é que a gente... E o restante? Fica onde? Porque tem que ter esse rendimento mensal, né? Essa aplicação. Sim. Porque ali, aí no artigo 18A, no parágrafo 2º, diz assim, ó, os recursos a serem revertidos à modalidade tarifária devem permanecer aplicados até o dia da efetiva devolução. Então, aquilo que a gente não gastou, nesse período todo, tem que estar lá aplicado para render, não é isso? Isso. E aí, se a concessionária for depositar de acordo com o que a gente vai gastar no PAN, que não alcance isso aqui, o restante fica aplicado onde? Eu vou ler aqui o artigo 18. Né? O artigo 18 diz assim, o valor do recurso financeiro destinado à cobertura das despesas de cada conselho consta do anexo 1 desta resolução. E deve ser disponibilizado pela distribuidora nas datas e valores estabelecidos no plano anual de atividades e metas, via depósito na conta bancária específica do Conselho, para atender exclusivamente os gastos necessários para o desenvolvimento de suas atividades. Então, a liberação, o recurso vai sendo disponibilizado conforme avanço do plano. Agora, como a distribuidora vai se organizar para o rendimento... É ela que vai verificar qual a melhor forma. O que ela precisa é garantir que esse recurso, que ainda não foi disponibilizado, que ele continue rendendo a uma taxa mínima de 8,09, que é o equivalente ao UOC da distribuidora. Né? Então, aí ela pega o PAN e vê o valor que a gente fez ali e deposita na conta. Esse aí fica lá. Na conta do conselho. Mas vai para a conta na época. Só na época de uso que vai ser utilizado. Isso. Aí, sobre esse, não tem rendimento? Não, enquanto ele ficar retido lá, sim. Ele para de ter rendimento porque vai ser disponibilizado e já vai ser utilizado. Né? O que fica retido continua tendo rendimento. Tá? Bom, pessoal. Só mais, aproveitando, pode só para a gente encerrar esse assunto, mas e os saldos dos anos anteriores? Nós não fizemos o depósito em conta. Eu tenho que pegar esse saldo não utilizado dos últimos 3 anos, deposito lá. Eu digo, parcialmente, dos últimos 3 anos sobrou algum saldo do PAN que a gente tinha projetado. Nós não usamos todo o PAN dos últimos 3 anos. Esse valor eu deposito lá na conta. Não. E aí continua sendo remunerado junto com o saldo do mês, que a gente vai fazer um depósito mês a mês a partir desse ano, do projetado, e está lá no saldo da conta, é isso? Minha dúvida é quanto ao saldo dos anos anteriores, que a gente não usou totalmente.
Sim, aí o saldo dos anos anteriores ele vai ser acumulado. Isso, isso. E continua rendendo, né? Continua tá. Rendendo. É que hoje a gente controla ele. A gente não remunera ele, controla em Excel e. Ah, tá. Entendeu? A gente não tem ele na conta, efetivamente. Entendi. Mas ele está em alguma conta, não é isso? Sim. Está numa outra conta. Só não rendendo. Empresa, isso. Mas está lá com seus parado. Rendimentos correndo e tudo mais, né? Hoje não. Ah, não? Não. Entendi. Então, tá, mas aí a gente soma eles, coloca junto na mesma conta aqui, e a remuneração pega sobre o saldo. Beleza. Isso. Ok. Raquel? Vamos lá, Raquel. Pode dizer. Eu tenho uma dúvida sobre esse valor que sobra. Nós temos lá na empresa, a empresa pede para se colocar no orçamento anual. Porque pode ter dinheiro na conta, se não tiver orçado, não tem como gastar, porque não tem rubrica. E fica complicado, porque o orçamento ele é feito bem antes. Junho, julho, já tem que estar fechando o orçamento do mês, do ano seguinte. E o que sobra, a gente só vai saber em dezembro. Fica um negócio assim meio sem nexo, né? Porque o que a gente sabe é o seguinte, pode ter dinheiro na conta, não está orçado, não tem como gastar. Porque na hora que você pede a disponibilidade do dinheiro, tem que ir na conta orçamentária e tem que ter a rubrica para cobrir o valor. As duas coisas não trabalham separado. Quando chega dia 31 de dezembro, o orçamento acaba. Não existe orçamento para o dia 1º de janeiro. Não existe isso. O orçamento ele encerra dia 31, meia-noite. Tá? Então, o que acontece? É complicado porque vai até o final do ano para saber se vai sobrar, se não vai sobrar, se vai essa sobra aí do ano anterior. Mas o orçamento que se faz lá em julho. Nós já fizemos o primeiro orçamento de 2017 e eu acho que no segundo trimestre tem um ajuste. Mas ele não pode passar de outubro, mais ou menos, ele tem que estar fechado o orçamento. Aí tem que fazer a previsão, Raquel. Essa previsão a gente faz quase assim num chutômetro, né? Mas porque é você muito tem complicado. Você tem o valor que está lá, você tem o PAN. Né? Você tem o conselho ali do seu lado para trocar uma ideia. Então, assim, é um chutômetro bem calibrado, né? Um chutômetro que dá para chegar bem perto, né? Pois é, só que esse bem perto, não tem jeito. Se ele ficar maior, essa diferença... Então, esse você casar orçamento com conta bancária é muito difícil. É, mas... Né? Outra coisa. Melhor você deixar uma sobra lá. Essa sobra não é automática, ela não vai de um ano para outro. Você poderá usar ou não, é isso que tem lá na resolução. Você poderá usar ou não. É. Só que ele tem que estar disponível caso venha a ser usado, né? É. E eu não sei porque eu não vejo ninguém falar disso aqui, né? Desse orçamento. Só falam da conta bancária, do saldo bancário, do dinheiro. Mas do orçamento, ninguém fala aqui. É por causa do regime estatal. Você está num regime estatal que trabalha com orçamento. As privadas, embora trabalhem também, mas é uma outra forma, uma outra dinâmica, né? Então... mas é só para... Oi? Não, mas a gente faz a previsão em cima do IGPM, né? Isso. Como a empresa pede, mas é em cima desse valor da resolução, não em cima da sobra. A sobra a gente não tem que ser na previsão mesmo. Você já joga um pouco acima, né? É muito complicado isso. Então, na hora que for fazer aquele prestação de conta pelo duto, é muito complicado, porque antes do final do ano a gente pede para remanejar o dinheiro da conta... para tentar começar com zero lá. Ou então começar só com o que o conselho definiu que ia levar. Para aquele período. Mas é muito difícil conciliar isso. É só para vocês colocarem isso aí nas ideias, porque é um malabarismo. Mas ninguém falou que ia ser fácil, né, Raquel?
Eu te entendo. Vamos lá, seu Antônio, para a gente já encaminhar para o encerramento, tá, pessoal? O Bragato, acho que está havendo assim, uma divergência de valores, né? Tem o orçamento, o dinheiro da empresa e o dinheiro do conselho. A 451 diz que nós deveremos ter uma conta própria do conselho, aonde os recursos vão entrando mês a mês de acordo com a disponibilidade. Então é igual uma poupança nossa particular. No, quando começou em junho, julho do ano passado, o dinheiro que eu tinha guardado, botei na poupança. E mensalmente vai entrando o dinheiro, vai entrando, e o dinheiro vai sendo aplicado. Eu preciso, tiro. É o caso da nossa conta do conselho. É, o dinheiro vai todo para a conta do conselho, o dinheiro está sendo aplicado, vai sendo retirado de acordo com as necessidades. Não tem nada a ver com o orçamento da empresa. O nosso dinheiro é extra o orçamento da empresa. E a nossa empresa também é estatal, que é a Eletrobras. É o mesmo grupo, né? Então, talvez vocês possam fazer melhores práticas entre vocês. Hein, Raquel? Pessoal, tem algumas pessoas que querem dar alguns recados. A Rose tinha pedido, né, Rose? Você quer dar seu recado agora, Rose? É, já estamos nos recados depois, finalmente. Bom, gente, só especificamente para o pessoal dos conselhos da Energisa. Desde o ano passado, a gente quer se encontrar. Nós somos 14 conselhos agora e a gente, desde o início do ano, quer se encontrar. Então, foi veiculado um e-mail para os presidentes, colocando uma data para a gente se encontrar lá na Paraíba, nos dias 25 e 26, agora de agosto. Tá? Por conta do encontro do Sul, que vai ser nessa mesma data, vocês vão receber uma outra comunicação e o nosso encontro vai ser 11 e 12 de agosto. Ok? É isso. E o Ângelo vai se... responsabilizar por fazer essa distribuição junto com o diretor-presidente da Energisa. Vale do Paranapanema, da Energisa. A gente vai entrar em contato com cada um de vocês, já temos o endereço eletrônico, aliás, o nosso secretário executivo já entrou em contato com alguns aí, né, através do e-mail, e já tivemos também a resposta de confirmação. Só vai ser alterado o dia devido, como a Rose falou, né, ao evento do Sul lá. E a gente precisa, que eu precisava dessa confirmação para a gente fechar junto com o diretor, presidente do Grupo Energisa da região Sul-Sudeste, para que ele entrasse em contato com os outros presidentes regionais para fazer a montagem do evento na Paraíba, dia 12, 13, né, Rose? 11 e 12, certo? Contamos com todos os representantes dos grupos Energisa. Certo? Eu agradeço. Bragato, posso dar Sim. uma informaçãozinha rapidinho? Fica só bom. Uma solicitação. Tá. Por favor, aqui dos presentes, quem é de Conselho de Consumidor do Estado de São Paulo? De São Paulo, por favor, levantar o braço só para mim ter uma... do estado de São Paulo. Nós temos 14 conselho do estado de São Paulo e para a ciência dos senhores, agora no dia 31 nós tivemos uma reunião lá na Arcesp no conselho de orientação deles e a minha pessoa foi indicado para fazer parte desse Conselho de Orientação da Arcesp, que é a Agência Reguladora Estadual, e em nome que eu estaria atuando lá, em nome dos Conselhos de Consumidores de Energia Elétrica do Estado de São Paulo. Então a gente fica à disposição, né, dos Conselhos de Consumidores do Estado de São Paulo para alguma comunicação, evidentemente nós vamos ter que fazer algumas reuniões. Oi?
É, nós vamos ter que passar a comunicação para vocês todos aí. Só para mim saber, porque eu não conheço todos os 14 conselhos, tá bom? Obrigado, viu? Eu. Bom, eu encaminhei à ANEEL uma sugestão de criação do primeiro prêmio para os conselhos de consumidores. Intitulei o nome de PACA, Prêmio ANEEL Conselho de Consumidor Atuante. E nesse prêmio, eu acho que tem mais ou menos umas 15 ou 18 folhas, e com todos os artigos, parágrafos, com as pontuações, quais os itens que serão abordados para ser feito esse levantamento. A ANEEL criou o Prêmio ASC, que premia as concessionárias. Eu pergunto, por que não criar o PACA para premiar o... Não é PAC, a Dilma pode ficar com o sino, não é PAC, é PACA. Que é Prêmio ANEEL Conselho de Consumidor Atuante. PACA com dois C's, né? E de repente, algum designer aqui da ANEEL poderia fazer como símbolo o bicho PACA mesmo, estilizado, ficava legal. Bom, mas está aí, então, para os senhores da ANEEL darem uma examinada, ver essa sugestão e aprimorar. Eu compartilhei essa ideia com alguns conselheiros, infelizmente não deu para mandar para todo mundo, mas eu compartilhei com alguns e alguns enriqueceram essa ideia e mandaram sugestões, eu incorporei e encaminhei para a ANEEL. Então, faço um apelo aqui, porque olhe com carinho, este ano, quando for ser realizado o IASC, também seja realizado essa premiação para os conselhos. Que isso, na realidade, se você depois se pudesse disponibilizar para todo mundo ver, na realidade, a questão não é querer dar um prêmio, uma premiação, mas é um incentivo, entendeu? O prêmio nada mais é do que um compartilhamento de boas práticas que todos os conselhos têm no nosso país. É isso que é a essência desse prêmio. Bragato, eu marquei o pênalti, aumentei a trave e tirei o goleiro. Tá certo. Tá bom? Ok, Valber. Obrigado. Obrigado, viu? Bom, dois informes só. Aqueles conselheiros e conselhos que participaram do 8º encontro dos conselhos da região sudeste, nós disponibilizamos... O cara está aqui na paca, cutia, tatu, né? Não. Então, para quem participou, a gente está disponibilizando as palestras, as fotos dos conselheiros através de uma página no Facebook. E esses nós vamos estar mandando para os conselheiros que se cadastraram, deixaram seus e-mails, uma senha para que eles possam entrar, porque é restrito aos participantes do conselho, do encontro regional que foi realizado em Niterói, de 17 a 19 de março desse ano. Certo? Agora, uma outra colocação e uma notícia a todos, que talvez nem todos saibam, uma notícia triste. Na penúltima semana de maio, nós perdemos um companheiro, mais um companheiro de Conselho de Consumidores, o Antônio Irineu, que fazia parte do Conselho da Conselpa, faleceu na penúltima semana de maio. Então, também aqui, a quem não tinha conhecimento, né, a gente está passando para os senhores, é a perda de mais um companheiro, uma pessoa que era atuante, né, participava muito dos nossos encontros, mas, infelizmente, foi chamado por Deus aí, e fica aqui a nossa homenagem a ele como um grande companheiro. E aí o Beto, quando falou do prêmio, eu falei assim, então você já põe o nome do prêmio de Cirineu. Em homenagem ao Simon e ao Irineu, fica Cirineu. É. Onde quer que ele esteja, né? Que ele receba aí as nossas melhores vibrações. Eu queria, assim, agradecer muito o dia de hoje, né? Agradecer a presença de vocês. Das 63 distribuidoras, hoje nós tivemos e estamos tendo aqui 59. É realmente uma, assim, agradecer ao chamamento, né? Que a gente realmente estava
querendo muito, né, que houvesse esse comparecimento em massa, foi importante para a gente também poder sensibilizar, né, também a própria agência, né, com relação, embora já seja, né, os nossos diretores são bastante sensíveis à questão dos conselhos de consumidores, todos eles, a gente não tem hoje, todos os diretores, assim, eles conhecem, né, de alguma forma o trabalho, alguns mais do que outros, porque estão há mais tempo aqui na casa, tem observado a evolução do trabalho dos conselhos, e quando a gente vê, né, uma reunião como essa, das 63 e a presença de 59 distribuidoras e 59 conselhos, então é realmente para a gente motivo de bastante orgulho e ânimo, né? E isso traz muita força para a gente continuar esse trabalho. Então, embora eu não quis desviar aquela hora, não, Rubens, eu só estava querendo assim que a gente não tolhesse nenhuma questão da 451. Embora a gente esteja vivendo esse momento aí de dificuldade orçamentária, eu costumo dizer que a gente nunca deve desanimar em situação nenhuma, né? E essas dificuldades, na verdade, elas só ajudam a gente a ganhar mais força, a ter mais vontade de fazer algo melhor, de construir, né, um país melhor. A gente sabe que o nosso trabalho é de formiguinha, como o Rubens muito bem colocou, mas quando a gente reúne, né, toda essa força, a gente tem aqui pessoas do país todo, de norte a sul do país. Então, com a nossa união, com a nossa determinação, com certeza, é assim que a gente vai conseguir modificar para melhor, né, a nossa sociedade. Não adianta a gente ficar sentado, reclamando, esperando que os outros façam alguma coisa, que as coisas aconteçam por si só, né? A gente tem mesmo que, a gente que já está consciente desse processo, a gente tem mais é que arregaçar a manga e fazer. Esses dias eu ouvi uma frase que, dentre tantas aquelas que a gente sabe que a gente deve fazer hoje, aquilo que nunca deixar para amanhã o que a gente pode fazer hoje, né? E aí eu ouvi uma frase mais forte ainda que dizia que o amanhã é uma estrada que nos leva ao deserto do nunca. Então, que a gente possa refletir sobre isso e essa nossa mudança que a gente quer ver acontecer, que a gente possa realizá-la, né? Então, dentro do nosso campo de atuação, dentro da nossa forma de conduzir as coisas, muito saudável toda essa discussão que teve aqui, essa divergência, né, muitas vezes de pontos de vista, é muito rica, ninguém é dono da verdade, e a gente tem que estar sempre disposto a ouvir, a se colocar no lugar do outro e procurar pelo menos entender, né, qual é a opinião e o ponto de vista da outra pessoa. E é assim que a gente vai construindo, porque perfeito só teve um, né, na face da Terra, e nenhum de nós atingiu ainda essa condição. Então a gente tem que também saber, quando a gente erra, que a gente tem a humildade de corrigir, de consertar, de ajustar. E é isso que a gente está se propondo. E essa reunião de hoje, embora não tenha sido uma audiência pública, porque a norma já está publicada, mas com certeza daqui a gente vai levar muito material para que a gente possa, no prazo curto, melhorar ainda mais a resolução 451. E a gente vai conversando. Conforme as dificuldades forem aparecendo, relatem, entrem em contato com a gente. Ana Paula, cadê a Ana Paula? Está aqui. Ah, está aqui. A última vez eu te vi lá em cima. Ana Paula está aqui, a Fernanda, a Josiane, o Fernando também, que passou boa parte do tempo aqui com a gente. Então, eu, o André, a SMA como um todo, né, mas esse grupo aqui é o grupo mais focado, né, nos conselhos, então, que vocês já conhecem também há bastante tempo. Então, é isso. Inclusive, hoje vocês viram os colegas da SFF também à disposição.
Então não vamos ficar com dúvida, não vamos ter medo de incomodar, mas eu vou ligar lá, não incomoda, é melhor a gente exaurir, né, e a exaustão das dúvidas, do que a gente depois fazer e depois ter que consertar, né? Muito melhor a gente atuar na prevenção. Então, pessoal, eu queria sinceramente agradecer muito a presença de todos vocês, que todos possam ter um bom retorno aos seus lares, tá ok? E que nós possamos aí nos reencontrar em breve, tá bom? E felicidades aí para todos vocês. Obrigado.